fim dos anos 80, início dos anos 90, você tem alguns grupos de teatro fortes na cidade de São Paulo. A ideia do grupo de teatro independente, ela vem de muito antes, né? Agora, tem um dado novo na realidade do teatro jovem dos anos 80, fim dos 80 e começo dos 90, que é a vinculação com a universidade. Isso é novo na história do teatro em São Paulo. O teatro dos anos 60, 70 não passou pela universidade. Dos anos 80 e 90 é filho das universidades já. Muitos artistas fizeram cursos de artes cênicas ou de artes de algum jeito. Então, eu acho que essa marca, ela dá uma característica diferente. Quer dizer o seguinte, mesmo sendo despolitizados, esses grupos, na sua maioria, não todos, evidentemente, eles tinham uma vontade de pesquisa de linguagem, não mercantilizada. A cena convencional em São Paulo tinha chegado a um nível tal que eu tinha decidido que eu nunca mais ia a teatro. Falei, chega, pra mim chega, me lembro. Aliás, eu não vou dizer o que foi que eu assisti. Ah, vou dizer. Eu assisti Flash and Crash Days e saí dizendo, nunca mais vou a teatro. Sabe, joguei a toalha. Desisto. Joguei a toalha. Porque no início dos anos 90, eu e alguns amigos na faculdade, lá na FEFELECHE, tínhamos criado um grupo que se chamava Os Heróis da Resistência. Nós fizemos um pacto de ir assistir o que quer que fosse. No Flash and Crash Days, nós dissolvemos o grupo. Acabou. Não, não, não há resistência. Que existia como política pública no Brasil e até hoje, enquanto discurso dominante, é o incentivo ao mercado. Você vai incentivar o produtor, o empresário e critérios, por exemplo, que sempre se coloca é geração de valor, geração de emprego. É a vigência da Lei Rouanet. Pela renúncia fiscal, quem está disposto a patrocinar, começa a patrocinar essas coisas, os festivais que trazem o lixo mundial. Depois de anos de experiência, as pessoas começaram a descobrir que isso era balela. Mesmo sem ter consciência, sentiu na pele. Não dá, eu não consigo. E quem conseguia, deixou de conseguir na nossa área. Por quê? Porque o Fernando Henrique privatizou grande parte das empresas públicas. Então, produtores como Ruth Escobar, por exemplo, que até realizava um Festival Internacional de Artes Cênicas de São Paulo, não tinha mais uma Eletropaulo, por exemplo, ou, enfim, não tinha mais uma empresa pública para cacifar. Os jornais, no caso de São Paulo, Folha, Estadão e a revista Veja, promovendo o lixo pós-moderno, num grau indigesto. O Gerald Thomas era o teatro no Brasil. Ao mesmo tempo que isto é promovido e favorecido, os outros mal conseguiam se manter, como era o caso do Tapa, que eu acompanhava, com as maiores dificuldades. O que acontece em meados dos anos 90 é que você já tem vários desses grupos que, quando vão para a prática da sala de ensaio, quando tentam sobreviver, quando se percebem proletarizados e quando percebem a realidade miserável do teatro, eles dão um passo político, que é o seguinte: discutir política cultural, discutir relações de trabalho em arte, a tentativa de reflexão sobre as condições internas e externas do trabalho artístico. Você vê que já tem um embrião aí de uma movimentação política. O ato contra a barbárie começou com uma reunião de particulares em reação a um convite de uns cariocas para discutir as eleições presidenciais. Veio um representante dos artistas do Rio de Janeiro, convidou algumas pessoas para fazer uma pauta em comum de reivindicações para os diversos
candidatos, e quando terminou a reunião, alguns de nós, eu, o Possolo, o Eduardo Tolentino, nos olhamos e trocamos muxoxos. A gente não tem mais idade para ficar fazendo listinha de reivindicação para político. Vamos conversar, marcamos uma conversa particular, que acabou sendo, acabou acontecendo no andar de cima do Arena. Eram umas 12, 13 pessoas que a cada quinta-feira se encontravam para discutir as condições do teatro hoje. E fazer uma espécie de crítica das políticas culturais existentes. Num segundo momento, essas reuniões vão agregando mais gente, alguns ficam pelo caminho, outros continuam. E aí surge a ideia de lançar um manifesto. E aí a gente resolve batizar esse movimento de arte contra a barbárie. E lança um manifesto que basicamente é um manifesto que critica a política cultural de evento e o sentido mercantil com que não só os governos, mas os agentes culturais estão pensando a realidade do teatro. A culpa é de um governo que privatizou os poucos recursos públicos da nossa área. A culpa é de uma mídia pouco instrumentalizada para compreender os meandros da batalha em curso entre produtores culturais e os burocratas investidos da missão de livrar o Estado de seus deveres constitucionais. A culpa é dos habituais aproveitadores que esquecem o espírito da lei e usam apenas sua forma para se lucupletar. A culpa é de uma elite que acredita que privatizando a universidade pública e os recursos para a cultura estará garantindo um lugar para si, no chiqueirinho das grandes nações. Privatizar a universidade pública significa privatizar o pensamento. Privatizar o dinheiro público da cultura significa inviabilizar qualquer arte que não seja passível de se transformar em mercadoria. Era preciso criar um fórum de discussões para esse teatro que estava começando a existir. Era essa a nossa conclusão, nós fizemos um documento dizendo isso e resolvemos fazer uma coisa pública para mostrar para as pessoas, para mostrar esse documento para as pessoas. O Eduardo Tolentino, que estava ocupando com o Grupo Tapa o Teatro Aliança Francesa, colocou o lugar à disposição, nós fizemos uma pequena divulgação. Isso ganha visibilidade, por quê? Porque a gente botou no jornal o manifesto e ele teve repercussão. Então ela indica um início de politização, mas eram reuniões muito... Hoje se fala do arte contra a barbárie como se fosse uma coisa organizada e grande, mas eram meia dúzia de pessoas conversando de 15 em 15 dias em cima do Teatro de Arena. Você não tem nada? Então, negão, eu posso perder tudo, porque eu não tenho nada para perder. Acho que tinha um pouco essa característica, essa falta de pretensão, acho que deu toda a possibilidade ao arte contra a barbárie. Então não se fazia nenhuma concessão, nunca se fez nenhuma concessão. A princípio as reuniões eram extremamente fechadas, até o lançamento do primeiro manifesto, que foi lá no Aliança, né, lotadíssimo e tal. Para nossa surpresa, veio uma multidão ululante naquela terça-feira, ficou gente para fora, foi um fenômeno. Em resumo, a gente serviu como catalisador para o descontentamento, que era grande. E aí virou aquela piada, nós ganhamos a Revolução, e aí, o que que faz? Parecia a Revolução Cubana, sabe, assim, sete machos que fizeram tudo, que deram conta do recado, tomaram o poder, assim. Acho que tinha um pouco essa qualidade. E eu me lembro, assim, de ouvir conversas, até porque eu trabalhava na FUNARTE e tal, que eles discutiam entre eles no primeiro manifesto, e demorou tanto a sair, porque eles brigavam fervorosamente por palavra. Esse segundo manifesto foi acompanhado de um primeiro encontro, que a gente chamou de primeiro encontro do Artes contra a Barbárie, que teve como palestrante o professor Milton Santos, que para nós foi uma tremenda contribuição, uma honra imensa
ele ter aceito. E tivemos a presença do professor Paulo Arantes, que efetivamente deu uma contribuição genial, porque inclusive ele disse que talvez a gente tivesse termos escolhido sermos os bárbaros, porque aqueles que se propuseram a civilizar desse país só fizeram, com perdão da palavra, coisa ruim. No período da minha vida eu acreditei que o teatro em grupo era feito por uma razão absolutamente estética. Depois eu achei que era uma razão absolutamente técnica. E descobri que essas duas coisas não existiriam se não fosse por um conceito ético muito forte. A base do respeito e do orgulho que cada ator hoje em dia tem no Brasil é de saber que existe um grupo, por exemplo, como Oficina, tão antigo, como o grupo Olho Vivo e como outros grupos que lutam desesperadamente para se manterem como grupos, porque é só como grupo que o teatro pode ir adiante. Eu só aprendi a ser ator e participei. Eu espero não gastar muito meus 5 minutos. Eu só aprendi mesmo a profissão do ator foi no período que eu fiquei no TBC e no período que, quando eu saí do TBC com a Cassia, nós fizemos uma companhia com os Zimbins. Naquele período, onde nós ensaiávamos todos os dias juntos, várias peças, ia mudando o repertório, naquelas duas companhias eu fiz o meu aprendizado de ator. Eu tomei conhecimento do Arte em 98. A Companhia do Feijão tomou conhecimento do Arte em 1998, quando a gente estava começando a dar os primeiros passos como grupo, né? Através do lançamento do primeiro manifesto. Aí também foi um momento de aprofundar junto com, por conta desse movimento, uma reflexão sobre o que é o nosso fazer, né? E como é que é a relação desse fazer com o Estado, né? Então, quer dizer, a gente daí ouviu muito o que o Moreira tinha para falar, o que o Maia tinha para falar, o que o Marco Antônio, o Aymar Labac, que também participava, o Gianni Ratto. Foi nesse momento que os grupos entraram e nós chegamos a uma estrutura, a uma proposta de estrutura de trabalho para 6 meses, que seria a seguinte: nós faríamos reuniões quinzenais, públicas, para discutir temas específicos. E faríamos reuniões internas para discutir o encaminhamento do que fosse aparecendo ali. E eu propus uma fórmula que acabou funcionando, que era o seguinte: ao final de cada reunião pública, se surgissem propostas concretas, se faria grupos de trabalhos independente da gente, que tocariam essas propostas. A ideia era que se preservasse o lugar para reflexão. O que a gente queria era ter um lugar que, independente de pressão política, independente de pautas concretas, se pudesse gestar um pensamento mais aprofundado sobre qual o sentido de fazer teatro na sociedade brasileira hoje. Eu participei das primeiras vezes lá na Oficina, chamada pelo Aymar Labac, e era, para mim, que eu não sou do teatro, era um pouco confuso, era uma defesa da Oficina, depois do teatro independente. Quer dizer, o que eu achei de importante, como totalmente leiga, foi o tamanho da mobilização. O que eu pensei é, vou colocar algumas premissas do pensamento, o que é que faz com que a gente pense, para depois a gente discutir, todos juntos, se a mídia, de que jeito pode colaborar ou não colaborar com atividades pensantes, com as inteligências, com o desenvolvimento das inteligências, com a vontade, a necessidade de investigar, de pensar. Nós vamos falar um pouquinho da televisão, né? Porque a televisão e as TVs são o marco mais avançado da comunicação na modernidade. Então, nós tivemos o trabalho, ajudados por alguns amigos, de fazer o levantamento em 6 canais de televisão da capital. Num dia da semana, das 18 horas às 2 da madrugada, num total de 48 horas. Então, o resultado foi o seguinte. Filmes estrangeiros, 22 horas. Publicidade, 9 horas. Novelas, 5 horas. Esporte, 3 horas. Noticiário, 2 horas. Documentários, 2 horas. Variedades, 4 horas. E cultura, 1 hora. Essa 1 hora que sobrou para a cultura
tinha dois itens, né? Um, de 15 minutos, era a possibilidade de vida social dos ursinhos panda. Como é que eles poderiam evoluir nesse sentido? E a outra, os outros 35, 40 minutos, era a vida do Albert Einstein, o pai da bomba atômica. E isso eu acho que é uma das marcas importantes do Arte contra a Barbárie, porque é nesse tipo de diálogo que pode ser, inclusive, exasperado em alguns momentos, né, que muitas vozes podem se manifestar. Se o Arte contra a Barbárie conseguir preservar essa sua característica, ele próprio vai ser a prova de que existem outras vozes. Os próximos passos dependem da nossa capacidade de organizar de maneira não excludente todas essas vozes. Parreiros lá, que o Teatro Oprimido nunca termina quando acaba. O que acaba é o espetáculo, é o evento. Aí acaba, tem que fechar, apagar a luz, tem que ir para casa e tal. Isso acaba. Mas se terminar aí, o efeito foi eventual, evento, eventual. O que a gente busca não é o evento, é a transformação social que a gente tem o dever de patrocinar, tem o dever de apoiar, tem o dever de ser essa transformação. Isso é que eu acho. Teatro é movimento, é praxitron, não é teatron. Teatron é lugar para se ver, teatro é lugar para se agir. Se não se age, bom, a ação não tem que sair dali com bandeira desfraldada. A ação pode muitas vezes ser até uma coisa de reflexão que já vai levar para uma ação que não é no dia seguinte. Mas tem que se projetar no futuro. Não pode ser uma coisa, bom, acabou aqui, agora vamos esquecer. Então, a Arte contra a Barbárie, eu não lembro, eu lembro vagamente, né? Já fazem alguns anos, né? Não sei como eles chegaram nesse núcleo de pessoas, mas era muito simpático, porque era uma coisa meio, quase um grupo de estudos, né? Era uma coisa muito despretensiosa, não nasceu com essa intenção toda que depois tomou o movimento Arte contra a Barbárie. Nem nome tinha, né? Era um grupo de pessoas, muito em volta do Jane Rato ali, era uma coisa meio grega, né? Um sábio falando, e a gente discutindo, conversava, não tinha o objetivo claro. Então, hoje, parece que a palavra ética se coloca como um lembrete vago de algo que poderia vir a ser se uma sociedade inteira pensasse nisto. Se a sociedade pensasse qual é o peso que cada um de nós representa dentro dessa sociedade, dentro da nossa arte, dentro da qual nós vivemos. Porque a sociedade que vive, desculpe, a arte da qual vivemos é o teatro. Mas nós vivemos também ao lado de arquitetos, de pintores, de poetas, de escritores, etc. Agora, a sociedade que é representada nesta palavra arte hoje é uma sociedade fundamentalmente antiética. Eu vi o início assim, das primeiras reuniões no ali 99, os primeiros manifestos eu chego a acompanhar,
E aí, então, eu já estou ali no, na Folha de São Paulo e de alguma forma, eu contracendo um pouco, fazendo a cobertura do início, muito tímida, assim, dessas primeiras reuniões. Essa dimensão de discussão de política pública para a cultura, para a arte, ela é bem incipiente ainda. E isso foi gradativamente ocupando espaço, na medida em que essas reuniões embrionárias, às vezes na sede de alguns grupos, elas vão se tornando assembleias maiores, ocupando espaços com maior dimensão, como o Teatro Oficina. Agora, quando a gente pega os principais jornais do Brasil, São Paulo, do Rio, no setor teatro, e vê as matérias pagas, nós vamos ver o seguinte: a publicidade paga abriga espetáculos que tenham grandes nomes ou que tenham sido êxito nas capitais estrangeiras, principalmente em Nova York. É uma nítida preferência para vender o rótulo e não o conteúdo. Ou seja, os mecenas originados pelas leis de incentivo só investem quando têm certeza do lucro garantido de volta. E não existe qualquer preocupação, e isso é o motivo pelo qual a gente está reunido aqui. Não existe qualquer preocupação desses que pagam, que retiram o imposto, como disse o Marco Antônio, imposto é dinheiro do povo, tem que ser aplicado em benefício do povo. E não existe desses mecenas qualquer preocupação com a qualidade, com a continuidade do trabalho, com o experimento de novas formas e com a arte popular. Então era preciso criar um movimento para, de repente, você existir. Muitos grupos já desenvolviam um trabalho continuado de pesquisa de linguagem, estética, e estava ameaçado de você não poder continuar com o seu trabalho, né? Então, aí você, ou seja, a bilheteria começou a minguar, você já não conseguia mais sobreviver, não tinha editais, não tinha uma política pública que pudesse agregar e manter esses grupos. No plano federal, o chamado Fundo Nacional de Cultura, que foi criado para fomentar a produção artística que não se rege pela lei de mercado, não tem tido seus recursos utilizados para essa finalidade. Para que o país encontre o caminho da promoção das humanidades e se afaste da barbárie oficial e não oficial, são necessárias medidas urgentes e concretas. Em nossa área, isto significa o fomento da produção artística continuada e comprometida com a formação crítica do cidadão. O interesse no lucro e não no que você vai fazer, não interessa se a peça é uma peça que odiava e detestava, mas vai fazer sucesso, a pessoa joga para pegar o dinheiro. Eu acho isso horrendo, e quem faz uma coisa dessa não pode se dizer artista. Um dos encontros em que se falou sobre financiamento público à cultura, que estavam o Jacob Sarkovas e o Serginho Mamberti, surgiu o Luiz Carlos Moreira na plateia com uma proposta concreta que ele já tinha há muito tempo, de uma coisa que eu acho que não chamava lei de fomento ainda, mas que em resumo era a lei de fomento. Quando às vezes se fala, não, mas aí, por exemplo, Sérgio, você colocou que está acabando servindo mais a questão do marketing, então há um desvio. Muitas vezes se fala também da questão da barbárie como um desvio, como uma falha. Eu não vejo como falha. Eu vejo a barbárie como condição natural de um mercado que leva naturalmente a uma concentração de riqueza cada vez mais e à exclusão de uma maioria. Eu acho esse processo não é uma aberração ou uma falha do sistema, é um dado do sistema. Então não é uma falha ir para o departamento de marketing e passar a ver a visão de lucro da empresa. É um dado natural de uma lei desse tipo. A empresa não vai pensar em arte e cultura, ela vai pensar em arte e cultura desde que aquilo atenda a finalidade do lucro dela. E isso com dinheiro público, do ponto de vista ético, já que a gente está querendo colocar as coisas em novos termos e novos parâmetros, eu acho lamentável desviar dinheiro público para isso. No final, ele nos cobrou. Ele falou, botei aí a ideia, não aconteceu nada. Eu acho, não sei quem que estava, alguém que estava coordenando a mesa, eu acho que era eu, mas também não me lembro. Ele falou, olha, quem pariu o Matheus com o embale, gostou da ideia? Quem é que quer mexer com leite fomento? Fale com ele e toque para frente. Essa dinâmica continuou durante o semestre. No final, esse grupo de trabalho, todos os grupos de trabalho que surgiram, foi o único que teve uma proposta concreta. Apareceram como proposta de lei e com a vontade de fazer com que isso fosse avante.
A minha atuação no Arte contra a Barbárie foi uma atuação bem específica. Eu me dedicava e tinha um foco praticamente exclusivo na questão do programa de fomento. Eu entrei no grupo de trabalho para isso. As minhas colaborações, as minhas intervenções eram sempre restritas à questão do programa de fomento. A gente fez então um corte, priorizando e definindo o trabalho e o primeiro programa que a gente está lançando exatamente para essa questão, a questão da produção cultural de excelência e qualidade e que tenha continuidade, projetos com continuidade e não questões eventuais. Teoricamente, se os tais grupos ou companhias estáveis ou coisa do tipo. E é óbvio que se a gente vai trabalhar com dinheiro público, porque aí a gente está colocando a questão do orçamento público, do dinheiro do Estado, entra também em jogo a questão do chamado interesse público ou interesse da população. Eu fui para a Itália estudar, né, estudar cenografia na Academia de Belas Artes em 94. Então, em 94, em São Paulo e no Brasil, as políticas estavam culturais, não existiam, não existia incentivo e era gravíssimo, e a situação dos grupos de teatro era bem precária. Então, quando eu cheguei na Itália, que depois do primeiro ano eu conheci o sistema italiano de fomento ao teatro, que é o programa de estabilidade das companhias teatrais, eu fiquei encantada com aquilo. Falei, nossa, é realmente grupo de teatro, a única forma de um grupo de teatro sobreviver é, ele tem que ser subsidiado pelo Estado. Não tem outro jeito. Quando a gente fez essa opção, a gente tem claro que a gente está dizendo para a produção, organize-se. Porque o que não cabe aqui, quando você fala grupo ou companhia estável, é o que opera no mercado. Se opera no mercado, né, me desculpe, vai operar no mercado, não vem querer mamar na teta pública. Aqui, o que a gente está propondo é uma política cultural de interesse público. Então, por isso que a gente está dizendo, é fomento, sim. A gente tem claro para onde a gente está apontando o dinheiro público e a política cultural. Quando eu voltei para o Brasil, tive a felicidade de encontrar o movimento Arte contra a Barbárie organizado. Estava na elaboração do seu terceiro manifesto e já se falava isso. Se tudo isso que a gente está criticando, isso que nós estamos criticando, que existe aqui, não é bom, o que seria bom? Como deveria ser uma política, uma política cultural para o teatro? Nos moldes, em outros moldes. Essa certeza que eu tinha, que eu trazia, da possibilidade do teatro ser subsidiado pelo Estado, isso era uma coisa muito clara, tinha que ser, tinha que acontecer. Então, quando falávamos isso publicamente, quando defendíamos dentro do Arte contra a Barbárie, eu digo, a gente somos um grupo de trabalho, né? De quem estava toda semana ali organizando, escrevendo a lei. A gente tinha muita certeza desse caminho, que tinha que ser feito. Não tem outra opção. A gente está começando a formar, digamos, então, o público do documento. Essa é uma primeira reunião. A partir daqui, a gente vai tentar entrar em contato com os grupos, com artistas, para expor, discutir essa lei e começar a pegar embaixo. Quer dizer, o movimento Arte contra a Barbárie lança esse projeto e agora vai começar a pegar adesões. Inclusive, quem concorda já pode, ao sair daqui, já deixar seu nome, o nome do seu grupo. Como é um projeto que a gente está encaminhando e vai encaminhar via legislativo, Câmara Municipal, e a nossa ideia é aprovar ainda esse ano, então nós vamos levar esse projeto para todos os líderes de partido, para todos os presidentes e relatores das comissões pelas quais esse projeto deve passar. Tá? Por acaso, como a gente estava tocando esse projeto, houve um cruzamento com um vereador, que é o vereador Vicente Cândido, que estava encaminhando um outro projeto de um fundo, e o grupo de trabalho levou esse projeto a ele, para ele analisar. O movimento Arte contra a Barbárie já tinha ali 3, 4 anos de vida, né? Já era um movimento reconhecido pelo Brasil afora, nesse período conhecido com a vitória do PT na cidade de São Paulo. O pré-projeto já estava pronto no ano 2000, que foi o período da campanha eleitoral, tanto é que ele foi protocolado na Câmara no mês de dezembro, deve ser ali por volta de 5 ou 10 de dezembro de 2000. A surpresa que tivemos, que achamos que, né, bastava ter a maioria na Câmara, bastava ser um governo do PT, que estaria resolvido, que o projeto ia andar naturalmente, seria aprovado. A primeira surpresa é que na Comissão de Justiça, em 2001, no trâmite do projeto na Câmara,
Nós tomamos uma derrota de 9-0 contra o projeto, né? E ali assim, alertou todo mundo, abrimos olhos, opa, o negócio não é tão tranquilo assim, entramos em campo, né, e revertemos 15 dias depois a votação de 9 a favor. Quando a lei foi aprovada, eu era a diretor do departamento de teatro, e aí eu considero que tive um papel bastante coadjuvante, mas considero bastante importante, porque não era uma lei fácil de aprovar, do executivo aprovar, né? O executivo não gosta de ter nenhuma lei que vincule, né, ou que garanta uma continuidade, né? O executivo gosta, ou precisa às vezes, de ter liberdade de mexer com orçamento. Então, quando você tem uma lei que vincula, mesmo que seja uma quantia pequena, como é a do fomento, né, a se pensar em orçamentos municipais, mesmo assim, por princípio, não se restringe ou não se fixa a recursos por uma determinada atividade, né? É complicado isso. Mas teve uma grande discussão lá, né, em que eu acho que eu tive um papel importante no convencimento do secretário e da própria prefeita Marta, que acabou, de alguma forma, chancelando essa lei. Que o teatro ocupe seu espaço na sociedade como interlocutor das questões humanas e da brasilidade. Arte contra a Barbárie, 26 de junho de 2020. Ela é um problema, de fato, do ponto de vista da lógica do aparelho de Estado para a cultura. Porque esse aparelho é muito precário, né? Você vê que no Estado de São Paulo, ele está, que é o mesmo governo do município já há alguns anos, ele já foi loteado, já está privatizado na mão de OSs que fazem uma gestão privada do aparelho cultural público. E o movimento da prefeitura nos últimos anos seria esse também. A lei de fomento é um empecilho aí. Ao mesmo tempo, como ela tem contradições, né? Ela está isolada, ela tem aberturas aí, ela própria pode ser minada também. Então, é muito difícil. E a própria categoria ainda não tem clareza ainda das possibilidades de uso dessa conquista. Porque a lei de fomento ela tem que ser um instrumento para outra coisa. No dia em que um grupo começa a trabalhar para ter lei de fomento e não para usar essas condições produtivas e fazer uma coisa nova, não sei se eu me faço entender, na medida que ela vira um fim e não um meio, é a morte. E também ainda, principalmente hoje, apesar dos fomentos e tal, que são importantes,
A gente tem uma coisa que permite que o grupo sobreviva. O que, que é isso? É uma coisa que a gente chama de tática Robin Hood. Como o grupo tem uma boa aceitação, é razoavelmente conhecido e faz espetáculo, no meu entender, de muita gente, né? Do Antônio Cândido, por exemplo, do Boal, espetáculo esteticamente bem feito, o grupo é conhecido pela classe média. Então ele recebe muitos convites para fazer espetáculo em cidades do interior, Jundiaí, Campinas, Ribeirão Preto, Mococa, Sorocaba e tal, e também para fazer em colégios aqui em São Paulo. Então ele faz e cobra bem caro, cobra o preço de um espetáculo classe média, nem mais nem menos, nós não somos melhores nem piores, nós fazemos o nosso trabalho. E cobra, por exemplo, um espetáculo em Ribeirão Preto. Então nós vamos fazer um espetáculo sábado e domingo em Ribeirão Preto para a classe média, no Teatro Municipal de Ribeirão Preto. O que, que a gente cobra? R$6.000 mais o hotel, mais o transporte e mais a alimentação. Com esses R$6.000, a gente faz 6 espetáculos no bairro popular em São Paulo sem cobrar absolutamente nada. Eles só fazem a organização, eles fazem a promoção, escolhem um local, a gente vai e transforma a igreja num teatro e faz isso. É a tática Robin Hood. Então toma aqui para poder aplicar aí. Se organizava de maneira similar aos grupos que nós temos hoje, foi massacrado. Ele foi dizimado pela ditadura. Este grupo existiu a partir de mais ou menos 1962. O nome do grupo era Centro Popular de Cultura, conhecido como CPC, fortemente ligado à UNE. Os CPCs não tinham pessoa jurídica, se pensavam como grupos de ação cultural, mas também de ação política. A atividade deles, do ponto de vista estético, era prioritariamente política. E quando teve o golpe, eles se organizaram num grupo teatral com pessoa jurídica. Então, do ponto de vista da organização, foi um recuo para a regra geral do capitalismo mercado. Se não tem água, eu furo um poço. Se não tem carne, eu compro um osso e ponho na boca e deixa andar. Deixa andar, deixa andar. Fale de mim quem quiser falar. Aqui eu não pago. Se eu morrer amanhã, seu doutor, estou pertinho do céu. Podem me prender, podem me bater, podem até deixar-me sem comer, que eu não mudo de opinião. A busca do Arena teve uma ideia que era, em princípio, uma ideia econômica. E a ausência de cenografia, a ausência de requintes de iluminação mais intensos, enfim, de apoios como rotundas e cortinas, etc., fez com que esse tipo de teatro despojado tivesse uma grande efetivação, um ótimo resultado. A gente acreditava na participação intensa do teatro em todas as atividades sociais. Uma participação, uma responsabilidade. Isso fez com que a gente participasse das campanhas políticas da ocasião. Por exemplo, naquela época se falava muito em reforma agrária, era a grande bandeira de luta social da época, e a gente se engajou nessa luta e buscávamos textos que falassem da reforma agrária e discutissem a reforma agrária. Então a gente escrevia textos e discutia e procurava fazer com que o teatro se engajasse
em todas as campanhas políticas e participasse de toda a atividade política da época. Sabe, o Arena foi inviabilizado pela ditadura, os agentes da repressão prenderam, torturaram e exilaram o Augusto Boal. Com a saída do Augusto Boal, quebraram um dos polos de apoio. Momento você quer herói, sim. Em Santa Clara, quando Che Guevara comandou um exército de Branca Leone, de 15 pessoas, e descarrilhou um trem e prendeu um exército imenso do Batista, o herói ali foi necessário. Ele arriscou a vida, foi um herói. Agora, ser herói na Bolívia, mal informado e morrer lá, não houve heroísmo nenhum aí. Houve um romântico heroísmo que é ruim. Então, a palavra herói, aonde? Em que momento? A gente precisa de heróis quando eles são necessários. Houve um tempo, o tempo da ditadura militar, que é o que se diz e parece ser absolutamente verdadeiro, que os detentores de poder tinham muito medo do teatro, né? A despeito de ser uma arte que contempla um número muito pequeno de pessoas. Então, eu diria, o Arena foi eliminado, o Oficina ressuscitou, mas tudo muito lentamente, porque o Zé Celso acho que voltou em 78, 79, não tenho certeza. Eu sei que é antes de 80. Para relançar no sentido próprio o Oficina, eu acho que ele levou mais de 10 anos batalhando, né? Então, esses são os sobreviventes. Outros, como é o caso do União e Olho Vivo, que foi criado em 66, o União e Olho Vivo, em parte, escapou por ter como seu criador o mais importante militante da luta por direitos civis durante a ditadura, porque o Edibal era o advogado dos presos políticos. Ele mesmo foi preso e tudo. Que isso foi em 73, quando eu e mais três elementos do grupo fomos presos pela polícia política, né? Já, o que aconteceu foi o seguinte, no meu grupo tinha uma menina que namorava com um rapaz que estava ligado à luta armada, um guerrilheiro, o Gabriel. E eles queriam prender esse cara e tinham essa dica que a namorada dele era do Teatro União e Olho Vivo. Então eles foram para o bairro atrás da gente, nós saímos de um lugar, eles foram para ver se o cara aparecia. Ela chama Tânia, trabalha até hoje na Assembleia Legislativa, se ele aparecer para encontrar com ela, ou se eles tinham marcado algum encontro no bairro. E eles vão e ficam esperando. Daí eles assistem a peça. Eles assistem a peça e telefonam para o centro, para o destacamento deles que funcionava ali na Rua Tutóia, onde tem uma delegacia, funcionava a Operação Bandeirantes ou o DOI-COD. Telefonam e falam com o chefe, com o comandante, que era o Major Ustra. Todo mundo aí fala que está com os processos aí, etc. E falaram, o cara não apareceu aqui, o que eles estavam procurando, tal de Gabriel. Mas eles têm uns caras aqui falando mal do governo numa peça. Nem era isso, eles viram isso, né? Era mais ou menos isso, mas era simbólico. Daí, o que a gente faz? Ele falou, espera acabar isso e prende os cabeças. Daí, eles assistiram a peça, nós saímos lá de Vila Santa Catarina, que é longe para a Boa, que perto do aeroporto, agora já não é mais tão longe, mas na época era, e seguiram a gente. Nós saímos do espetáculo, uns 6 ou 7, fomos jantar num restaurante na Rua Pinheiros. Eles jantaram do lado,
na mesa do lado, uns 6 ou 7 agentes, nós nem sabíamos, porque depois a gente ficou sabendo que eles tinham jantado. Daí nós saímos e fomos, eu fui levar a menina para a casa dela, junto com um outro rapaz, o Alberto Cunhazzi, que era ator e ela era atriz. Quando a gente chegou perto da casa dela, ela ia descer, eles cercaram, já deram porrada para tudo quanto é lado e levaram a gente presa, né? Daí eu, quando eu cheguei lá, eu tinha 20 clientes presos, daí que falaram, pô, estamos fodidos, né? Se nosso advogado está chegando preso, que vai dar? O que vai acontecer? Por causa dessa dupla militância, teatro, política e direito, né, ele conseguiu preservar o União e Olho Vivo, que então, do ponto de vista da memória viva, é talvez o caso mais importante dos veteranos, né? Por interferência de um amigo meu, que é o Lauro César Muniz, que é um autor de teatro, de novelas aí, falou, pô, você escreve bem e tal, por que você não escreve para teatro? Teatro tem muito pouca gente que escreve. Na época isso era 1965. Daí eu fui assistir umas aulas lá de dramaturgia na Escola de Arte Dramática, que ficava ali na Avenida Tiradentes, onde hoje é a Pinacoteca, e resolvi escrever para teatro. Escrevi primeiro um monólogo, que chama Um Uísque para o Rei Saul. Com esse espetáculo, a gente atingiu um bom público, ganhou praticamente todos os prêmios da época, da crítica e tal. Mas eu me sentia contente, né, de estar dizendo alguma coisa através do teatro convencional, mas não era aquele público que eu queria atingir. Eu achava um público bacana, estudantes, um público classe média, mas eu achava que faltava alguma coisa e que o público dos bairros populares tinha direito a assistir teatro, coisa que para eles na época era absolutamente proibitivo. Já sabendo o que quer fazer e sabendo fazer teatro em bairros, fazer teatro popular, que é completamente diferente do teatro convencional, sem nada contra. Ao contrário, eu tenho várias peças feitas pelo teatro convencional, acho importantíssimo que exista o teatro convencional. Agora, quando você fala numa praça pública, onde você vai ter em 100 pessoas 30 caras que beberam, você vai ter 10 cachorros correndo para lá e para cá, vai ser os caras andando que vão parar, ver 5 minutos e depois eles têm que ir trabalhar, têm que fazer outra coisa. Público totalmente diferente. O time, por exemplo, de um grupo de teatro popular é um time mais rápido, mais dinâmico, mais explícito do que do teatro convencional. Em vez de contar a história de vida, paixão e morte de Nosso Senhor Jesus Cristo, nós contamos a vida, paixão e morte do Antônio Conselheiro. Isso foi montado pelo Teatro do 11 de Agosto, que é o primeiro nome do meu grupo atual. Primeiro se chamou Teatro do 11, era ligado à Faculdade de Direito, ao Centro Acadêmico 11 de Agosto. Depois passou a se chamar Teatro Popular União e Olho Vivo, que existe até hoje. Está completando agora, no ano que vem, 45 anos de vida. E já esse grupo foi fundado com o objetivo de quê? De fazer teatro nos bairros populares. Trazer o público para cá era uma coisa muito difícil, e o público não vinha, então o grupo resolve fazer espetáculo nos bairros. Como que a ditadura não conseguiu erradicar, digamos assim, o espírito mais crítico, mais reivindicatório dos artistas que fazem teatro. Porque todas as artes, de alguma maneira, podem ser definidas como sismógrafos da nossa vida.
né? Elas atuam em relação ao imaginário e todas as vezes que tem barulho é porque alguma coisa está acontecendo. Então, de todos os sismógrafos, de novo, o teatro é o mais sensível, justamente porque é o que está mais próximo da vida real. Assegurou a existência e a continuidade até agora de pelo menos um núcleo amplo de pessoas que questionam a indústria cultural e o show business. Né? E tentam oferecer alternativas, desde organização, estruturação e organização do trabalho, até na linguagem cênica. Né? Então, graças à lei de fomento, primeiro esses que já tinham a inquietação e queriam alguma coisa assim, conseguiram. O Tolentino conseguiu sobreviver com o seu projeto. Aos trancos e barrancos, né? Mas ele conseguiu. A Companhia do Latão se tornou viável no sentido forte. O Folias, se não fosse a lei de fomento, o Folias já tinha fechado. A gente se virava muito mal, vivia mal. Ganhava mal, comia mal, né? Entendeu? Então, por outro lado, também tem isso, né? Não que agora a gente... Que a gente viva bem. E o nosso espaço também não é um espaço pequeno. É um espaço custoso, né? Então, por incrível que pareça, quando a gente ganha o fomento, não significa que a gente tenha todas as contas pagas e que todos os atores envolvidos recebam. O que é muito triste, né? Base do grupo
trabalhava junto já há um tempo, tinha até uma companhia chamada Companhia Instável, né? Mas não era um grupo constituído, não era um grupo constituído e os espetáculos foram feitos e produzidos por um produtor. Que a gente até fez temporada no Teatro Itália, então tinha uma coisa de um teatro... do teatro que se fazia naquela época, que ano era isso? Né? O teatro que se fazia naquela época, assim, sabe? O teatrão, imagina, a gente alugou o Teatro Itália. Quando eu penso nisso, é meio absurdo. Muito bem. Depois, quando acabou esse espetáculo, uma turma começou a se reunir, eu, Nani, Renata, Marco, que a gente pensava em montar alguma coisa. Então a gente se reunia na casa do Marco da Rê para conversar, para ler livro e trocar os livros e falar, puxa, isso é muito legal, isso não é, ver filmes. E o Fernando, um cara de Santos, que tinha feito o Enque já com esse povo, falou, ah, a gente podia assistir a Viagem do Capitão Tornado, do Héctor. E aí a gente assistiu, e quando assistiu falou, é isso que a gente vai fazer. É porque isso de fato é o embrião do Folias. Nesse momento, o Marco trabalhava com o Maia na Funarte. E eles já tinham manifestado interesse em trabalhar juntos. Tinha uma coisa muito difícil, que é a questão do espaço, né? Do quanto é caro se alugar um teatro, do quanto é difícil ter espaço para ensaio, da falta de liberdade que você tem quando você arruma uma sala no Sérgio Cardoso ou numa oficina, que você está no auge do seu ensaio, passa o guardinha balançando a chave porque está na hora de ir embora, né? Ele fez uma pequena transição para um grupo como o Latão, de um estado de indigência produtiva completa e depender do favor de algumas instituições, como o Instituto Goethe, que se emprestava espaços para o Latão ensaiar. A gente fez a transição dessa miséria para uma meia miséria, que é o seguinte, por quê? A gente não consegue se profissionalizar com esse tipo de lei, não dá. Ao mesmo tempo, a gente já tem condições básicas de produção melhoradas. Por exemplo, a gente tem espaço de ensaio, consegue pagar um aluguel de um espaço de ensaio. Isso é significativo para um grupo, porque você tem condições de acumular um pouco mais as conquistas. Você não precisa jogar fora certas conquistas, você pode acumular, transmitir e tentar criar, abrir caminhos para outros trabalhos também. Então, o Fomento vira e diz para o Estado: o sujeito histórico capaz de fazer um teatro relevante e de interesse público é o coletivo e o grupo teatral. Não é o mercado, não é o empresário, não é a relação patrão-empregado, contratado-contratante. Esta forma de produção é que tem que ser o sujeito histórico. Note, o sujeito histórico não é o Estado, é o grupo.
Isso os grupos não entenderam até hoje. Que você está vendo, circula toda a sala de espetáculo. Então você tem a sala de espetáculo, uma coxia que circula tudo, e depois uma área externa, com camarim, sala de espera, área de serviço e tal. O que, que é o chamado teatro moderno brasileiro, ou uma produção empresarial? Você tem a figura do produtor ou do empresário, que pode ser inclusive muitas vezes é um artista, que é, no fundo, quem define o que vai ser feito, porque é o dono da grana. Quando eu digo dono da grana, eu estou dizendo que ele possui não só dinheiro para bancar a produção, mas ele detém também o controle do que eu vou chamar os meios para produzir um espetáculo. Que meios seriam esses? Por exemplo, o teatro. Ou ele é dono de um teatro, ou ele tem o aluguel de um teatro na mão. Ele dispõe de recursos para investir na mídia. Ele dispõe de recursos para bancar o direito autoral. E como ele é o dono, ele define o que ele vai montar. Então, normalmente, o esquema padrão, ele escolhe um texto e escolhe um diretor, que vai ter, aspas, toda a liberdade para criar o espetáculo. Agora, é óbvio que se ele escolheu este diretor e não aquele diretor, e se ele escolheu este texto e não aquele texto, ele já definiu, ele já sabe o espetáculo que ele quer. Uma vez planejado, todos cientes das suas funções, cada um vai fazer o que lhe compete. O cenógrafo vai criar o cenário, depois o cenotécnico vai executar, o figurinista vai fazer, há uma divisão de trabalho. Em um mês, dois ou três no máximo, esse troço tem que estar pronto, porque tem que abrir a bilheteria, porque o patrão, o produtor, não tem tanta grana para segurar o rojão o tempo todo. E o dinheiro que entrar na bilheteria tem que ser maior que o dinheiro do investimento desse processo de ensaio e da manutenção do espetáculo. E eu estou frisando a manutenção porque o teatro, ao contrário de um produto industrial, a produção e a comercialização não se separam muito. Porque você não pode dizer que produção enquanto você está ensaiando. Manter um espetáculo em cartaz também é, de certa forma, uma produção permanente. Teatro, primeiro, você não tem alguém que manda e define o que vai ser feito. Isso é uma decisão coletiva. Segundo, muitas vezes, e para mim isso tem sido o teatro mais instigante, você não pega um texto e vai botar esse texto em pé. Você parte de uma obra pronta, que é um texto escrito, para construir uma outra obra, que é o espetáculo. Texto e espetáculo nascem juntos. O processo de criação é mais importante. Você não vai, portanto, buscar profissionais adequados para executar determinadas tarefas. Mas são essas pessoas envolvidas que vão dar forma e conteúdo à obra que vai ser criada.
você tem divisão de função. Tem um cara que sabe fazer adereço, tem um que vai dirigir, outro é ator, às vezes tem um que vai escrever. Mas o processo, normalmente dito colaborativo ou coletivo, é um processo onde todos, em tese, fazem tudo. E, em tese, todos dão palpite e mandam em tudo. Esse processo, normalmente, é muito incompetente, pouco produtivo, pouco eficiente, e não dá, em 1, 2, 3 meses, montar um espetáculo nesse esquema. A gente leva 1 ano, 2, às vezes, para realizar uma obra. Quem é que vai pagar isso? Que bilheteria que paga isso? Se não paga nem a do outro, que dirá a nossa? Ora, a própria proposta da lei de fomento já é uma tentativa por iniciativa de grupos teatrais integrados no Arte contra a Barbárie, de dar uma organização política, no sentido Estado agora, né? É uma lei municipal, e foi pensada para assegurar minimamente e em condições muito precárias, passados quase 10 anos da experiência, nós já sabemos o grau de precariedade, mas pelo menos assegura a condição de vida das pessoas envolvidas nos grupos e realização de trabalhos que são de altíssima qualidade, de maneira minimamente continuada. Prefiro ver uma coisa totalmente errada no Engenho a ver uma coisa certinha na Brigadeiro Luiz Antônio. Porque o erro de um trabalho experimental, até o erro ensina. Participei 7 vezes do processo de seleção do fomento, né? Tanto é que eu desisti de fazer teatro, porque eu jamais poderia, por uma questão ética, pertencer a um grupo que se inscrevesse. Se entender que o conceito de contrapartida social significa, ao lado do estético, uma ação que seja significativa no processo de troca representada pelo teatro, está dada a contrapartida social. Se você traduz um livro que não está traduzido, que é importante para um conjunto de pessoas, para um conjunto de grupos, isso já é uma contrapartida social. Se você mergulha numa proposta de pesquisa por 6 meses
isto já é uma contrapartida social. Por quê? Porque há uma tendência de esse mergulho se transformar em uma obra que vai ser apresentada para um conjunto, entendeu? Então, é não enxergar de uma maneira maniqueísta o próprio conceito. Muitos grupos que não existiriam sem essa condição mínima de trabalho da lei de fomento deram um passo radical. Foram criar experiências teatrais inovadoras em bairros da Zona Leste, da periferia, do extremo sul da cidade, se enraizaram. Ela criou uma capilaridade e uma inserção no, na cidade nova. Ela criou novas dinâmicas de contato entre artistas, jovens e situações sociais que não conheciam produção cultural diferente do que essa mercantil. A gente sozinho aqui não faz nada, né? No começo as pessoas iam muito perguntar o que, que vai ser aí, né? E a gente falava, pode ser muita coisa, vai depender de você, né? Que é a própria história da biblioteca. Hoje a biblioteca aqui, ela tem quase 9 mil livros, né? E grande parte desses livros foram doados pela comunidade, né? Tem mais de 1000 pessoas cadastradas que frequentemente utilizam a biblioteca para fazer pesquisa escolar ou leitura. Durante 15 anos, a gente desenvolveu com o Lino, né, esse processo, com exercícios, né, a própria experiência do grupo de teatro de rua, de pesquisa de dramaturgia, né, da preparação do ator como um todo. Toda essa experiência a gente está multiplicando aqui com os jovens do bairro, né? Então tem... A primeira vez que a gente abriu inscrição aqui, tiveram 800 pessoas inscritas. Se estou partindo ou chegando, será? Eu troco caras e bocas e a mesma conversa. Olá, como vai? Sou empurrado. Desculpa, licença, só quero soltar. Hoje em dia, tem uma pessoa do núcleo que ela morava quase do lado da minha casa, só que a gente veio se conhecer aqui, né? Então, muito mais que o teatro, era um espaço que a gente tinha de conversar, né? De estar mesmo, de ter um espaço onde a gente pudesse estar, onde a gente pudesse falar, onde a gente pudesse ouvir, conhecer. Como eu acompanho as aulas da Turma Jovem, isso também fortalece no processo do núcleo, né? E, ao mesmo tempo, o Pumba está formando a gente para começar a dar aula. Né? Então, o processo aqui é muito integrado. Né? Eu nunca tinha visto teatro, tipo... E vim e tal, comecei a fazer o curso e aí tipo, me encantei completamente. E no ano seguinte, 2008, comecei a participar de um projeto de incentivo à leitura com crianças, tipo, acompanhando o pessoal que dava aula aqui, tal, meio que aprendendo com eles também. Aí começou tipo, a entrar várias coisas, tipo, questão de sonoplastia, comunicação e tal. E é bem isso que a gente faz aqui, tipo, de se apropriar desse processo, né? Não só artisticamente, mas de conseguir conduzir ele tipo, em outros meios, né? Ministrando, comunicando, produzindo.
muitos grupos que são fomentados colocam nos seus projetos de ir apresentar no espaço do outro. A gente também coloca nos nossos. Então, começou a ter um grande intercâmbio entre os grupos. A gente já recebeu muitos grupos de teatro aqui. E aí nunca é só apresentação, né? É tomar um café junto, é conversar como que está a sua pesquisa, como que você está se organizando. Tem uma ideia que eu sou inteiramente favorável. O artista deve ter sempre a ambição de ensinar o que ele sabe para mais alguém. Isto é muito positivo. Só que vira um meio de vida relativamente espúrio. Por quê? Porque ensina métodos e técnicas do trabalho em cena para pessoas que talvez vão trabalhar como ajudante de supermercado, vendedor eventual na época, no fim do ano, em loja. E portanto, porque não existe como. Eu gosto do Moreira nessa hora, ele dá nome. Não existe real, objetivo, mercado de trabalho para os artistas e técnicos das artes cênicas. Não existe. Primeiro que nós, cada integrante de comissão, não tem que legislar acerca da lei, que ela já está dada e instituída. Então é preciso fazer com que ela se cumpra, e que ela se cumpra de uma maneira ética. Isso é fundamental. Então, a contrapartida social, do modo como ela é apresentada na lei, ela é clara. No começo, isso em 2002, tenho plena clareza, muitos grupos artificializavam o seu projeto porque não entendia muito bem o que era a contrapartida social. Imaginava-se, legislando a partir da lei, que a contrapartida social se caracterizaria em um conjunto de ações em que se estendesse o estético para as comunidades próximas ou locais onde os grupos iriam desenvolver majoritariamente as suas ações. O que a gente sabe fazer é teatro, a gente sabe fazer é arte. A nossa contrapartida para a sociedade é o nosso trabalho artístico, e que vem carregado de pensamento, de reflexão, de crítica a partir da cidade, do momento. Mas essa transformação também desses grupos em ONGs, em trabalhos sociais, também daqui a pouco eu acho que essa inversão também é muito perigosa, sabe? A contrapartida é o que a gente sabe fazer. A gente não é assistente social. A gente não é arte educador. A gente é ator, é diretor, é cenógrafo, figurinista, é um pouco de tudo, é dramaturgo, é componente de um grupo, de um coletivo, pensa coletivo, e os nossos resultados artísticos vêm desse caldeirão, né? Então, essa questão da contrapartida que virou modelo nos primeiros fomentos, ela tem que fazer 10 oficinas... Então, não é oficina. Mas a gente está pensando a arte agora, hoje, aqui em São Paulo, sabe? Eu acho que isso é a maior contrapartida. E convidando todo mundo, vem pensar com a gente. É um momento, é um registro, é a história. E o fomento é importante nessa construção da história do teatro de São Paulo. Acho que muitos grupos começaram a reproduzir um modelo falso para eles e de um certo teatro meio assistencialista, entendendo de modo falso o sentido de uma possível contrapartida social, sem avanços, radicalidade estética, ela não garante nada. Se eu explicito o meu a que veio, eu preciso entender que explicitados verdadeiramente os outros a que veio, é esta pluralidade que enriquece o quê? Um coletivo que não abriga a mim e aos interesses do grupo do qual eu faço parte. Que é preciso entender, que é polêmico, por quê? Porque não se entende atividade teatral no âmbito da polis. Música.
acho que o Estado eventualmente tem que subsidiar a cultura, sim. Né? Eu acho que não... Agora, ele tem que fomentar a atividade cultural. Né? Ele tem que fomentar. E atividade cultural não é artística só. Né? Cultural, lato senso. Né? Cultural no sentido de fazer com que as pessoas tenham consciência sobre a presença delas aqui no planeta. Né? Cultura vista num sentido então bastante amplo. Né? E eu acho que o Estado deve subsidiar ações que fomentem essa cidadania cultural. Para uma grande quantidade de público, começou a se repensar o senso crítico. Né? Se possibilitou às pessoas que elas tivessem referências diversas para que elas pudessem dizer: eu gosto mais disso, eu gosto mais daquilo, isto é melhor de acordo com o pensamento dela, e isto é pior. Isto, de acordo com o meu referencial, passa a ter diferenças, coisa que tinha sido extinguida. Não acho que uma política de eventos, de shows, como, por exemplo, essa extremamente consagrada, aceita por toda a população, que é a Virada Cultural, entendeu? Seja um exemplo de ação estatal. Acho que é péssimo. Né? Acho que despejar ou gastar todos os recursos, ou quase a grande parte dos recursos de uma Secretaria de Cultura, né? Numa cidade como São Paulo, num evento de um dia, de 24 horas, me parece uma temeridade. O que, que a Virada Cultural deixa para o dia seguinte, além de sujeira na rua? E uma sensação efêmera de um período catártico mínimo, que você bota sua adrenalina para fora, vê milhares de coisas, e no dia seguinte, o que, que deixa? O que, que constrói de uma política cultural para a cidade? Né? A não ser que enche os hotéis, que enche os restaurantes, mas culturalmente falando, o que, que ela deixa? Já um espetáculo de teatro, uma programação de um núcleo artístico do fomento, deixa muita coisa, porque deixa qualidade, deixa pensamento, deixa experiência estética. A Espera de Feijão, o pessoal contando uma história de uma senhorinha que comentou, ela dizendo assim: olha, sabe, quando eu vou ao teatro e o preço do ingresso é muito caro, eu desconfio da peça. Que é exatamente isso, que é uma inversão. É uma inversão, assim, ela começa a achar que o preço caro significa má qualidade de teatro. Que é uma maravilha, que é uma conquista dos grupos, muito provavelmente, por conta do fomento. Né? É. Ele tem probabilidade de chegar de um modo diferenciado, porque é uma arte artesanal, a lugares muito afastados do centro. É claro que a televisão chega
de maneira muito mais potente antes, mas a televisão não marca a vida das pessoas. Porque sequer, ao ver televisão, a pessoa pode conversar com aquilo que ela vê. Aquilo é apresentado para ela, não tem nenhuma intervenção. A única intervenção é desligar o aparelho. Ao entrevistar o César Vieira, nascido de Balpiveta, quando eu perguntei o que, que para ele era mais importante no processo de criação, que compreendia a ação do Tuóvel, ele disse que era o debate. Um espetáculo teatral que chega num lugar dessa natureza, e algumas pessoas que levam o teatro para os lugares mais afastados, pensam um espetáculo terminado quando ele pode ser debatido com a comunidade que teve acesso a esta manifestação. Portanto, o teatro é em si mesmo, dependendo de como ele seja feito, inquietante. Ele traz a palavra da pessoa, fala social, que inquieta e que pode transformar suas estruturas de pensamento. A gente entrou aqui em 2007. Agosto de 2007. Antes de agosto de 2007, começou uma articulação para entrar nesse espaço aqui. Com um monte de coisinha, sabe-se, de conchavo político, de amigo, sabe, juntando um monte de gente, a gente consegue entrar aqui. Com a ajuda de um personagem insólito daqui, que é o promotor Augusto Rossini, que ele é promotor público, e ele que ajudou a gente a entrar aqui. Então, a polícia cortou o cadeado do espaço para a gente entrar aqui. Abriu o portão e o próprio subprefeito estava aqui no dia, não foi uma coisa pacífica, não. Foi depois de muita pressão, foi depois de luta que eles, na verdade, foram obrigados a abrir, porque legalmente também a gente fez um caminho legal depois com o promotor, que acabou ajudando a gente, né? E aí, assim, desde que a gente entrou, é uma corrida para tentar conquistar, né, esses moradores, para tentar fazer com que eles entrem aqui e assistam, porque é uma espécie de espaçonave que chega, que, apesar de sermos moradores e fazermos trabalho na região há muito tempo, né, de repente você abre um teatro num lugar onde isso não acontece, né? Nunca aconteceu, na verdade, aqui. E aí é uma luta de conquista. Então, assim, a gente tem um trabalho de dia de apresentação, bater de porta em porta, chamar, tocar um sino. Agora a gente tem um megafone e a gente chama no megafone, distribui, convida. E hoje tem uma participação bem grande dos moradores, assim, as peças sempre têm público, os cursos estão com uma galera aí fazendo. Dentro do fomento mesmo, tem uma ação que chama Brava para as Escolas, onde toda terça-feira tem uma escola. E aí algumas turmas vêm, e aí esses alunos voltam espontaneamente no sábado, porque assim, a gente tinha um espetáculo que acontecia terça e sábado, que é o que a gente construiu no fomento, porque a gente está na nossa segunda, a segunda vez que a gente consegue o fomento. Então, assim, o primeiro projeto, teve a pesquisa do Errante, não a produção do Errante, mas a pesquisa do Errante, e aí esse ano a gente ficou em cartaz com o Errante de terça e sábado. Terça-feira a escola vinha e no sábado a gente fazia de novo para público espontâneo. E aí os alunos vinham no sábado para entender melhor a peça. Então a gente procura também criar ações que causem essa continuidade. E, por exemplo, a gente ficou
com a Brava antes, né, um tempão em cartaz, e todo mundo vinha, todos, assim, a gente via sempre as mesmas pessoas, e aí ontem mesmo, uma criança virou para mim e falou assim, ah, eu adoro aquela peça lá da Maria Joana, eu, Maria Joana, ah, da Joana, aquela do poste, ah, da Joana, é a que eu mais gosto, tem um ano que a gente não faz a Brava aqui, apesar do espaço ser novo, e ter, né, essa construção, não tem uma cobrança das pessoas que frequentam, não tem que ter teatro segunda, terça, quarta, essa produção comercial e quem e nem essa, coisa quem nova. Busca, é isso que é o mais maluco, porque a gente consegue também pelo espaço, né, tá sendo construído com outro pensamento, a impressão que dá é que as pessoas estão entendendo que essa construção, principalmente as crianças e os jovens, assim, eles entendem e querem que isso seja dessa maneira também. Por el ojo de la llave vi yo los diez chiquititos. Está numa região que onde os equipamentos de cultura são escassos, os poucos que tem são sucateados. A gente tem um céu que não é tão próximo, que é o céu Casablanca, né? Mas que é um equipamento que é difícil o acesso da comunidade também. Então, quando chega um espaço como esse aqui, quando a gente cria um ambiente como esse aqui do Sacolão das Artes, a gente traz algumas coisas que até então as pessoas não julgavam. E a maioria ainda não julga necessárias, né? Teatro, até então, não era necessário aqui na região. Então a gente começa a inventar essas ações que o pessoal está contando aqui. Traz escola, passa sino, sai chamando a galera na rua, ó, tem teatro aqui. Teatro, o que, que é isso? Vai lá para você ver. Começa a tentar criar uma relação de aproximação. O engraçado é que a gente percebe, por exemplo, existia uma galera que tinha uma resistência de entrar no espaço, às vezes. E essa galera hoje entra. A gente tem um exemplo do seu Lorival, que é um senhor que acompanha todas as peças hoje. E antes era super tímido, olhava, via a gente, não sei o que, analisava o espaço. E aí ele entrou uma primeira vez. Aí gostou e começou a vir, agora vem sempre. E ele é um dos que pergunta, a gente passa na rua, ele pergunta, pô, vai ter peça? Como é que é? E é engraçado porque, por outro lado, tem gente muito próxima aqui que ainda nunca entrou no espaço. Somos da região, a maioria. Mas apesar de ser da região, nós não somos iguais, por exemplo, a quem mora ali na beira do córrego, que passa aqui pertinho. A gente tem uma condição ali um pouco mais privilegiada que essas pessoas. Somos, sei lá, uma classe média, baixa, baixíssima. Talvez seja isso. Sei lá onde é que a gente está nisso tudo aí. Mas enfim, nós não passamos fome. Nós vivemos em casas onde existe saneamento básico mínimo, diferente de muitos aqui. Tem criança que passa fome, que a gente sabe, tem prostituição infantil. Aqui do lado tem um lugar onde se... é um xeródromo, onde se cheira cocaína, onde se vende. O córrego ali, quando chove, ele transborda, entra na casa das pessoas. Tem meninos que se drogam aí o tempo todo, adolescentes. Entram aqui, às vezes a gente está ensaiando, já aconteceu de entrar... ter briga de adolescente entrando aqui no meio do ensaio, tacaram coisa, quase mataram o Fábio com uma paulada que não era pra ele, mas que quase acertou. Outro dia morreu um mendigo aqui na frente, isso tudo acaba entrando de alguma forma. A gente discute essas coisas aqui, né? É impossível isso passar despercebido pelo nosso trabalho. É completamente impossível, a gente não quer também. A gente não quer, o nosso teatro, a gente tá nesse mundo. O nosso teatro tá nesse mundo também, tá olhando pra esse mundo. Tá dialogando com ele. Los vaqueiros van se fácil, ya queda la braña oscura, ya se acabó la parola y el cortejar a la luna. A gente teve a ajuda do subprefeito que tava na época, junto com a polícia, não sei o quê. E logo depois que a gente entrou, esse subprefeito que ajudou a gente a entrar, saiu. E entraram mais... seis.
mais seis, numa sequência. E todos esses seis, né, acho que tirando um, tentou tirar a gente daqui. Essa mudança de subprefeito contínua, assim, a gente terminava uma conversa, um mês e meio depois o cara caía, entrava outro, a gente ia retomar a conversa, e assim, o que a gente avançava na conversa, coisas, melhorias, benfeitorias, meu, caía tudo por terra, a gente tinha que fazer de novo. Foi, nossa, foi muito difícil, assim, foi uma disputa o tempo inteiro para que a gente, para que tirassem a gente daqui, assim. E nessa então foi história... uma resistência que hoje, né, quando alguém, né, a gente acabou de passar por um momento de eleição, hoje a gente fala, não, nós não vamos apoiar ninguém. Isso a gente agora consegue fazer. Talvez se fosse 2 anos atrás, se a gente fizesse isso, talvez a gente saísse com, né, não tem. A gente vai percebendo também que isso vai fortalecendo. Esse tipo de organização que a gente está fazendo vai sendo fortalecida pelas atitudes, pelas ações que estão sendo feitas aqui também. Eu sinto que, acho que é uma coisa, o fomento, a essência de como forma o fomento, que é uma política pública, é o que é mais legal do que o dinheiro, mais legal, porque assim, é uma coisa que a sociedade civil conseguiu interferir nessa política de gabinete desses caras. E a gente consegue fazer uma lei com dotamento orçamentário próprio, né? E consegue fazer coisas. Então é como se ela fosse um exemplo de mudança. Definir o que é o olho vivo mesmo, tanto no fomento ou fora do fomento, sem o fomento, nós fizemos uns 10 espetáculos agora no começo do ano em Guarulhos, que é uma prefeitura, uma cidade, que é a segunda cidade em habitantes do estado de São Paulo, depois da capital é Guarulhos, né? Nós tínhamos feito espetáculo lá muitos anos atrás, fomos fazer agora de novo. Fizemos numa igreja, esse espetáculo foi na igreja, outro foi em praça, outro foi em clube, outro foi na rua, ou no próprio teatro Nelson Rodrigues, lá de Guarulhos. Mas esse foi numa igreja, tinha umas 400 pessoas assistindo o espetáculo. No final a gente faz um debate com o público sobre o espetáculo, sobre o bairro e tal. Então nesse dia a gente pergunta sempre, quantas pessoas aqui viram teatro? Tinham 300 pessoas. 4 levantaram a mão. Em 300, 4 tinham visto teatro. Uma tinha visto no SESI, aqui na Avenida Paulista, quando a firma dele pegou um ônibus e trouxe. Uma. As outras 3, em 300, 400, tinha visto o Olho Vivo há 20 anos atrás, quando o Olho Vivo passou lá. Quer dizer, então, daí o que é mais engraçado, digno de registro, que uma das meninas, que era público, né, que tinha visto, cantou uma das músicas do Bumba Meu Queixada que ela tinha assistido há 20 anos atrás. Quer dizer, infelizmente é uma realidade, né? Quer dizer, nunca mais viram um teatro, viram uma vez e viram a segunda vez. Provavelmente não vão ver mais na vida. Quer dizer, então o Estado, que tem a obrigação de cuidar do transporte, da saúde, da educação, teria obrigação de apoiar também a cultura, né? Para que isso, porque não é formar atores para a Globo, é formar cidadãos que discutam coisas e saibam se expressar. Thank you.
concepção de trabalho do teatro, que é mais artesanal, é potencialmente menos industrializada, potencialmente porque existe teatro muito industrializado, já muito especializado, fetichizado, que reproduz modelo, né? Esse modelo de teatro Broadway existe no teatro brasileiro também. Então, existe uma potência dada pelas relações de trabalho serem em parte arcaicas, em parte miseráveis, e que, o que facilita também uma consciência da situação real do trabalhador do teatro. Eu acho que muitos artistas do teatro percebem o seu trabalho como um problema ligado ao trabalho em geral, às relações de trabalho em geral. Daí nasce alguma possibilidade de consciência política também, que se verifica nas relações de trabalho. Isso quer dizer, um grupo de teatro, se ele tenta trabalhar de modo mais igualitário, mais coletivizado, ele tem que repensar relações de trabalho, não pode ser ideologia só isso. Dentro da USP, né? Nós éramos alguns alunos da EAD, tinha uma matéria lá na ECA que a gente fazia então meio que nesse momento escola, né? Todo mundo em formação, a gente acabou se encontrando para criar o Histeria, que ainda não era um projeto de grupo de teatro, projeto de espetáculo, mas de alguma maneira a gente nasce, né? A trajetória do 19 é muito colada à trajetória do movimento de grupo em São Paulo, né? Porque a gente viu esses caras organizando Arte Contra a Barbárie, né? A gente foi muito um espelho pra gente, né? Esses grupos mais antigos. Então, a gente, muito logo, dentro do formação de público, sobretudo, que foi um projeto importante pra gente, a gente começou a criar um pensamento de grupo, uma configuração de grupo. E aí foi quando a gente escreveu o nosso primeiro projeto de fomento e a gente chegou aqui na Vila Maria Zélia. Né? Resumindo, são 3 anos em 3 frases. Muita coisa rolou, assim, mas a gente entrou aqui na Vila Maria Zélia já dentro de uma pesquisa histórica sobre a questão da habitação no Brasil, né? E acabou encontrando a vila um pouco por acaso. É, e nós nos perdemos até, né? Que foi. Nós estávamos pesquisando vilas operárias, aí saiu uma revista da Folha com algumas vilas operárias. Nós tinha também a Vila Maria Zélia, mas a gente estava indo atrás dessa, daquela também, atrás do mercado municipal, sabe? E aí o Lube realmente se perdeu, a gente estava todo mundo no carro e apareceu na frente dessa cancela. Aí, nossa, acho que é aqui aquela, enfim. Destino. É, exato, destino, total. A gente achou que isso aqui fosse uma comunidade. Isso não é uma comunidade. A gente entrou aqui, tanto que o nosso primeiro ano de fomento todo, ele era pra voltar, pra chegar nessa comunidade. Como se isso fosse um corpo, né? Que tivesse, sei lá, lideranças ou questões comuns ou, né, angústias, ananã, que tipo, fossem, de alguma maneira, que fossem partilhadas, assim. Então, toda a nossa ação durante um ano, a gente fazia tudo para a vila. Era curso para criança, era oficina para criança, era cinema ao ar livre, era uma festa de não sei das quantas, era roda de samba, era seminário público, a gente passava de porta em porta chamando as pessoas, a gente entrevistava todo mundo colhendo materiais de depoimento dos moradores mais antigos, para usar para material para peça. A gente fez um livro da memória, depois fez o segundo livro da memória, fez documentário. Tudo era um pouco nessa tentativa de chegar nessa comunidade. E isso foi ficando
Mas quando a gente começou a entender que isso não formava um corpo, que isso aqui é quase uma microcidade, é, a gente tem uma cancela aqui, né, tem uma geografia que une essas pessoas, mas nem é um lugar que uma situação de miséria social X configura, né, uma luta comum, nem é um lugar que tem... É bem classe média. É um lugar muito singular, assim. Então é quase como se a gente estivesse num condomínio, né, então aqui você tem, né, a gente ficou jogando nas outras eleições lá, o Maluf ganhou aqui dentro, por exemplo. Assim. Então, quando a gente fez campanha para Marta lá atrás, mas foi quase apedrejar. Tem aqui também, que é bem plural. Exatamente. O Adriano Diou aqui tem uma puta articulação aqui com a Elis, que é da associação, uma puta militante. Então a gente tem de tudo aqui dentro. É uma cidadezinha mesmo. Gente que não quer saber de teatro, que... Gente que as crianças cresceram praticamente vendo teatro, crianças que eram, né, pequenininhas, estão aqui com 16 anos e acompanham essas coisas e veem tudo, assistem... Então, é muito plural o que existe aqui dentro. Talvez a gente está vivendo um momento de um tempo para cá de tentar, a gente fez agora uma mostra de espetáculos de São Paulo, de Minas Gerais, a gente percebeu que essa presença ainda ela poderia ser maior. E é louco falar isso porque a gente já está aqui há um tempo, mas a gente ainda está entendendo como é que funciona essa relação com os moradores. Por que que muitos não vêm? Por que que só alguns vêm? E quando vem, por que vem, por que não vem? O que é mais regular, eu acho que é a participação das crianças, no sentido que tudo, eles vivenciam muito, tipo, eles vêm todas, tudo que eles podem entrar, eles entram, não importa que seja a mesma peça. 10 vezes eles entram 10 vezes, e tem um grupinho, e que realmente a gente chegou, eles eram crianças, pequenos, e hoje já são, e continuam. E muitos desses, né, que a gente está tentando até entender como é que os moradores vêm, tem uma mãe que começou a vir porque a gente falava, olha, criança, na última hora a gente libera, se tiver lugar. Mas se você vem com a sua mãe já pega o ingresso, porque senão só eles assistem todos os dias. Se quando entrega uma ponte para a prefeitura, a empreiteira entrega o cupom fiscal do prego, do cimento, do aço, por que que eu tenho que entregar a notinha? Só isso, eu queria entender. Queria entender só essa diferença. Qual é o problema? Mas, de fato, assim, a história do 19 está completamente associada à lei. Totalmente. Porque naquele momento que a gente era uma peça, a gente era a histeria. Óbvio que já teve essa questão de um fato de ter uma intervenção pública muito grande, que é a criação do formação de público, isso nos garantiu espaço para se entender como grupo. Foi quando entrou a gente, aqui em 2004. Só se estruturou escreveu como grupo aqui. Foi 2004, foi o fomento, foi a entrada na Vila Zélia, que é, né, tudo se junta, né, um pensamento de grupo, intervenção no espaço público, uma ocupação, uma relação com a comunidade, a criação de higiene, que é totalmente fruto, né, dessa... É o momento que os meninos entram pro grupo também, então nos entendemos. A gente viveu o auge desse momento grupo. É. Éramos 10. Dessa radicalidade grupo. E aí depois de lá a gente sofre vários altos e baixos. Que toda a ideia de grupo, acho que ela tá um pouco posta em questão, assim. O que, que significa de fato falar disso hoje, assim. Né? E até o fomento nos propiciou isso, porque nessa entrada das pessoas que viramos 10 e nos entendendo enquanto grupo desde então, ficávamos 10 horas por dia ensaiando todos, então dava a grana, né? Dava o suporte também para segurar, para ter esses 10 artistas por 13 meses aqui full time, né? Porque higiene, ninguém tinha outro emprego, era todo mundo aqui o tempo todo, assim. Então, e nesse momento que o grupo, que nós assumimos, somos um grupo, né? Thank you.
Bom, a Fraternal Companhia de Artes e Malas Artes, ela tem origem inicialmente, assim, o seu embrião surgiu dentro de uma fábrica, né? Mais especificamente numa multinacional, a Siemens. Isso não tem nada a ver com a configuração hoje do grupo, né? Mas ela partiu de lá porque, na verdade, eu fazia um trabalho com os funcionários onde englobava todo tipo de atividades, né? Desde do operário até o secretário. E nós começamos a desenvolver um trabalho de teatro. Então, o projeto Bora Andar é um exemplo de políticas públicas que deu certo, né? Quer dizer, nós, na ocasião, era o governo da Marta Suplicy e o secretário era o Celso Fratesco, que é gente de teatro também, né? Gente de grupo e tal. E foi criada uma política pública de formação de público, né? E também de ocupação dos teatros distritais. Não só a Fraternal, mas outros grupos ocuparam outros teatros de São Paulo. E a nós coube ocupar o Paulo Eiró em Santo Amaro. Acho que tive um papel importante ao criar alguns programas que complementavam a lei de fomento, que depois acabaram deixando de existir. Por exemplo, todo o projeto de formação de plateia, formação de público, que de alguma forma era um mercado que os grupos que de alguma forma foram contemplados com a lei de fomento e produziram espetáculos, tinham como escoar esse espetáculo pela cidade como um todo. Quer dizer, os 24 teatros novos, né, não eram pouca coisa, né, como locais novos de apresentação dos céus e bibliotecas e tudo mais, não eram pouca coisa. Então, isso era uma lei, um programa complementar que eu acho que ajudou a efetivar. Acho que um outro programa que ajudou a efetivar, e digo isso muito singelamente, não acho que não, foi a ocupação, a forma de ocupação dos espaços municipais, né? A gente cedeu para muitos grupos que também ganhavam fomento ocuparem os teatros distritais, espaços até então não teatrais. O Vertigem ocupou muito tempo aqui a casa número 1, o 19 ocupou outros lá na Zona Norte, na Zona Norte primeiro, depois a Zélia não era da prefeitura, era da... lá do Horto, eles ficaram mais de um ano lá. A São Jorge ocupou tanto o Boracéia como o outro abrigo, né, para poder desenvolver. Quer dizer, vários grupos ocuparam espaços públicos e onde podiam desenvolver o seu trabalho. Acho que isso também ajudou a dar fôlego e a estruturar alguns dos grupos que hoje fico feliz que sejam um dos grupos mais importantes que esteja aí na cidade. E a partir dessa política de formação de público, a gente conseguiu criar uma plateia fantástica. Isso, evidentemente, é ajudada pelo projeto também de formação de público, onde, através de monitorias, levava-se jovens para assistir às peças de teatro. Nós conseguimos uma plateia de 600 lugares, lotados, gente voltando. Esse trabalho em Santo Amaro foi um trabalho em que a gente primeiro procurou trabalhar a partir da comunidade mesmo, do entorno, e tentamos desenvolver um trabalho que pudesse, de alguma maneira, dialogar com essa plateia e que a gente pudesse conquistá-la também. E aí a gente criou esse projeto chamado Sagas Familiares, que era um projeto onde a gente pedia que as pessoas contassem a sua saga. Eram pessoas anônimas, pessoas que absolutamente não tinham nenhum vínculo aristocrático para terem seus nomes em placas de ruas ou coisa desse nível. Era esse pessoal que a gente queria, né? Era esse migrante que veio na década de 70, como é que ele está agora, como é que foi a sua saga da saída da sua origem até aqui, até Santo Amaro, e como ele está, como ele vive hoje e tal. E aí saiu o projeto Bora Andar. Aí depois a gente conhece a história, né? Depois houve uma mudança de prefeitura, o Serra entrou e acabou com esse projeto. Acabou literalmente, assim, alguns grupos vinham fazendo, como a Companhia Estável, vinha fazendo um trabalho em Cangaíba muito interessante também, parecido com o nosso. E
e o pessoal do Latão, quer dizer, um monte de outros grupos estavam ocupando os espaços, realizando um trabalho de residência, mas onde, de alguma maneira, além de descentralizar, né, eles também construíam uma plateia local, né? Cooperativa é ela mesma fruto dessa luta de resistência. Porque essa tentativa de se organizar em grupo é um processo que vem já desde os anos 70. Então, grupos que se viam econômica e institucionalmente sem condição de entrar no mercado convencional, que é o lixo, né? Eu me recuso a falar sobre esses. Eles acabaram se organizando em cooperativa para poder viabilizar os trabalhos. Esta é a origem da cooperativa. Eu cheguei na cooperativa porque eu faço parte de uma companhia, que é a Companhia do Latão. Dentro da Companhia do Latão, eu militava como ator, como artista, e militava como produtor, gestor e politicamente. O Latão fez parte dos primeiros grupos que organizaram o Arte Contra a Barbárie, e eu passei a frequentar essas reuniões desde o início. E aí, num determinado momento, quando Luiz Amorim, que ficou à frente da cooperativa 10 anos antes da gente chegar, falou que ia sair mesmo, um novo grupo se formou e eu fui indicado por pessoas do próprio movimento Arte Contra a Barbárie para ser vice-presidente da cooperativa. E eu achei que eu poderia assumir essa função lá na época, pela essa minha experiência de ter trabalhado no Latão, política, como gestor, politicamente como gestor, e trazer também alguma discussão artística também para dentro da sociedade, que eu acho que é primordial. Quando a gente cria a cooperativa, por força da lei, é uma cooperativa de indivíduos, mas a gente só podia operar na cooperativa como grupos. Então, para entrar na cooperativa, ou você era um grupo, ou você entrava para um grupo por indicação desse grupo. Para entrar na cooperativa, havia um conselho de grupos que escolhia quem queria para sócio e para companheiro. A cooperativa não era e não foi criada inicialmente como uma entidade aberta a todos. Era uma entidade de grupos que achavam que tinha um perfil semelhante. Eu acredito sim que uma cooperativa, pelo menos aquela que se apontava como uma alternativa para um conjunto de sujeitos, era extremamente importante e é inequívoco, por exemplo, a importância que teve Luiz Amorim
para a cooperativa. Inequívoco, inequívoco que as pessoas reconhecem. Como reconhecem a importância do Luiz Carlos Moreira, a totalidade dos primeiros sujeitos que estiveram unidos e juntos em 1979. Houve uma convergência histórica, porque o movimento Arte contra a Barbárie não nasceu dentro da cooperativa. No entanto, quando ele começou a se dirigir a questões mais institucionais, como foi a implantação da lei de fomento, a cooperativa já tinha uma estrutura para tocar isso, gerencialmente falando. Então, a maioria dos grupos que são escolhidos pelas comissões jogadoras do fomento são da cooperativa, porque a cooperativa abriga a grande parte dos grupos teatrais do estado de São Paulo, né? Mais da cidade, da metrópole, menos do interior. Mas, então, o braço administrativo, o braço de gestão, o braço gerencial, o braço jurídico, contábil, toda essa coisa espinhosa para nós da classe artística, já tinha uma estrutura montada. Já tinha aí quase 25 anos de trajetória de altos e baixos da cooperativa. E no momento em que a lei de fomento foi instalada, a estrutura não estava desarticulada. Ela não estava na sua excelência, ainda está longe de chegar. Mas ela já tinha uma base bem considerável. Então essa união de um braço estrutural e de uma questão política, unido com a inquietação estética, que deu essa união que está possibilitando, segundo muitos, e eu concordo, um avanço no teatro na cidade de São Paulo e, quiçá, para o país e talvez com alguma repercussão em algumas partes do mundo. O que eu acho interessante, eu não defendo o cooperativismo como a melhor e como a única forma de associação dos artistas que se pretendem que pretendem trabalhar coletivamente em arte. Existem outras organizações. Mas o que eu acho interessante é que a cooperativa ela pode ser um receptáculo das novas gerações, para que as gerações mais experientes possam transmitir isso e depois as pessoas tomarem as suas decisões, se elas querem continuar aqui dentro ou não. O fato é que existe uma estrutura aqui bastante razoável, com milhares de problemas, milhares de defeitos, mas que vem funcionando, vem dando conta do recado, para que a juventude não precise se preocupar com esses aspectos gerenciais no início do seu trabalho. Basicamente nasceu com fomento. Assim, a gente foi contemplado na primeira edição em 2002, depois de um ano de ocupação lá do Flávio Império. Então a gente, essa questão de ter sido contemplado durante a primeira edição que a gente pegou, foi uma loucura de um projeto que a gente fez de 2 anos, com um corte de 50%, quando a gente ainda estava entendendo o que era o fomento, como é que lidava com a lei ou com essa verba que estava vindo. A partir daí, só esse ano de 2005 mesmo que nós não fomos contemplados. Logo após, aqui no Arsenal, a gente foi contemplado com 3 projetos, assim, um na sequência do outro. Terminando um projeto e iniciando outro. Bom, a companhia ocupava um teatro distrital no Cangaíba, Flávio Império, né? E por uma série de motivos, a gente saiu de lá, motivos políticos inclusive, nós saímos de lá e ficamos um ano, na verdade, sem espaço para ensaiar e tudo mais, e acabamos achando aqui o Arsenal, na verdade, primeiramente procurando um lugar para ensaiar. Então entramos aqui com um projeto chamado Vagar Não É Preciso, contemplado pela Lei de Fomento, que visava um pouco fazer uma ponte entre os aspectos do nomadismo circense e esse estado de falta de teto dos moradores aqui do Arsenal, né? Que são moradores de rua. Uma vez aqui dentro,
e com essa proposta inicial um tanto romântica, a gente começou uma série de estudos sobre política e estética, e a própria vivência aqui na casa interferiu drasticamente nos rumos do que seria uma montagem que esse projeto contemplava. O que mais foi transformador dentro dessa história da companhia aqui dentro do Arsenal foi contato com os moradores, e a gente sempre teve como premissa no nosso trabalho fazer uma interlocução com o espaço social que a gente está inserido. E aqui dentro do Arsenal se potencializou muito, inclusive interferindo em aspectos da criação, do processo de criação do espetáculo, processo de improvisação, de criação de dramaturgia. Todo esse procedimento foi transformado a partir dessa vivência aqui na casa. Tem conseguido já há algum tempo sobreviver com a lei ou outros editais. Já houveram épocas que não tinha nenhum tipo de subsídio e era muito complicado. A gente tem que se dividir em outras tantas funções que, inclusive, todos aqui têm outras funções em outros lugares, como professores, como, enfim, arte educadores e funções administrativas em outros lugares, enfim, uma série de outras funções. O problema é que quando não há essa possibilidade de ter um fomento ou algum outro edital, isso fica drasticamente comprometido, inclusive por questão de tempo. Então a gente reduz muito os nossos encontros e isso interfere no nosso resultado estético, nosso resultado de pesquisa, de aprofundamento. A gente tenta manter uma agenda comum aqui, dentro dos projetos contemplados por esses editais, em especial o fomento, que é um projeto de maior fôlego em geral, mas quando não há isso, essa agenda fica comprometida, fica muito restrita e, portanto, o resultado fica comprometido também. Ah, eu acho que essa não é a realidade só da companhia estável, né? Fazendo um levantamento dos grupos que foram contemplados pela lei desde que a lei começou a vigorar. Fazer um acompanhamento desses grupos, quer dizer, a quantidade de espetáculos e de peças e de produções e outras atividades ligadas ao teatro e a esses grupos em São Paulo foi gigantesco, porque dá a possibilidade do grupo se manter dignamente e produzir. Então, se for fazer uma avaliação especificamente da estável, antes e depois, eu acho que o fomento foi o grande possibilitador de uma série de ações que sem o fomento a gente até poderia fazer, mas com certeza não teria a mesma potência nem o mesmo alcance. Saímos do limbo, daquela situação em que fazíamos cultura nas horas em que não estávamos tentando ganhar algum recurso para sobreviver. Hoje existe, quando se é fomentado, e não é sempre que se é, diga-se de passagem, alguma base. Não é suficiente para a sobrevivência dos artistas, mas permite que ele se dedique a um determinado horário do seu dia, da sua semana, à atividade da pesquisa, à atividade artística, à atividade coletiva. Deve ser possível viver de teatro, sim. Eu conheço um monte de gente que vive. Meu amigo Samir Yazbek, um dos dramaturgos mais importantes do país, vive de teatro hoje. Agora, vive de teatro como imagino todo mundo viva. Dirigindo, escrevendo, dando aula, fazendo palestra, escrevendo, se virando em várias funções diferentes. E não só naquela função específica que ele faz, melhor que é escrever.
veja bem, ele dirige bem, ele faz. O que eu estou dizendo é que o principal é escrever. Ele não tem as condições de fazer a carreira ideal. Se ele tivesse num país ideal, o Samir estaria escrevendo 24 horas por dia. Não precisaria dar aula, não precisaria eventualmente dirigir, ainda que ele goste. Ele estaria se aprofundando no que ele faz. Disso sofrem todas as pessoas que hoje querem viver de teatro no Brasil. Elas são obrigadas, na melhor das hipóteses, a fazer outras coisas na área de teatro. Na pior das hipóteses, a virar professor, assistente social, um bando de coisas que a gente não está formado para fazer e que a gente faz porque não há dinheiro específico para o nosso ofício, então a gente vai buscar dinheiro em outros lugares. Isso posto, te digo, sim, é possível viver de teatro no Brasil hoje. Não é possível viver do teatro e fazer o melhor que você pode no seu ofício. Não há condições para isso. Agora eu dirijo o ensaio, à tarde eu dou uma oficina e à noite eu dou aula na escola tal e qual, né? Então são multitrabalhadores, o que é do gosto da atual conjuntura do capital em crise. Quanto mais coisas você fizer, menos tempo você tem até para pensar na própria vida e no lixo de vida que você está levando, né? Porque você fica no carrossel. Não, você está se matando e não se dá conta disso. Porque, recuo, eu sou devota de uma religião cuja Bíblia foi escrita por um militante socialista médico no século XIX, chamado Paul Lafargue. A Bíblia da nossa religião se chama O Direito à Preguiça. E o primeiro mandamento da nossa religião é: o trabalho faz mal à saúde. Então você pode imaginar com que horror eu fico sabendo que uma pessoa da qual eu gosto muito trabalha de manhã, tarde e à noite. Todos os dias da semana. Então, as condições de vida desse povo, segundo a minha religião, são as piores possíveis. São o impensável. Eu fico chocado a ouvir isso ontem, que o pessoal está marcando reunião a 1h. Thank you.
Nossa, o que nos une é a consciência de que é necessário discutir a longo prazo, da forma mais aprofundada possível, a questão cultural no Brasil. E que as questões mais diretas, que dizem respeito ao nosso cotidiano de fazer teatro, é óbvio que também são importantes, mas quanto mais a gente entendê-las num espectro mais amplo, mais eficaz vai ser o nosso trabalho. O Arte Contra a Barbárie foi importante, que pelo menos para mim, assim, que eu lembro, que eu, já faz quanto tempo isso? Já faz... Nossa, a gente faz muito. Era no começo, era que eu tinha acabado de entrar no 99, São Jorge, estava me formando na EAD, e vim um posicionamento claro de um grupo de artistas que a gente respeita e que tem uma importância, é muito marcante. Então foi a primeira vez que eu vi ali, depois saindo da escola, eu vi uma coisa, falei, nossa, olha, esses artistas se posicionaram, então quer dizer, ah, então não tá tão, porque quando você começa a fazer teatro, tudo é legal, tudo tô fazendo, tô indo ali, tô ensaiando, tô... ah não, mas tem um outro lado, tem uma outra questão, aí você lê, aí você começa, então eu sinto que foi formador de muitos grupos. Eu acho que mais do que isso, porque dá a impressão assim, ah, como eles não se encaixaram, eles brigaram por um espaço, eles brigaram também por uma mudança de paradigma. Aí, de novo, se repete aquilo que aconteceu na década de 50 e 60. Se você tem grupo de teatro, eles se unem e começam a pensar imediatamente. O teatro não está fora. A não ser que você pense o teatro como esse lazer, na hora do trabalho, que descansa o trabalhador para ele esquecer um pouquinho o trabalho e voltar com mais força para a força de trabalho e ser explorado lá, a não ser que você pense assim, mas se você pensa o teatro como parte integrante de uma sociedade, um espaço de pensamento e criação, ele vai pensar essa sociedade. No momento que ele fizer isso, ele vai dizer o quê? Peraí, não está certo isso. Não está certo não ter política pública. Não é só porque eu não me encaixei. Entende? É muito maior do que isso, é mais grandioso, é mais vivo, é mais importante, é mais relevante. E a partir de um certo momento, com esses grupos pipocando aqui e acolá, e o fato, é um dado interessante, o fato de boa parte do teatro de grupo, boa parte não, uma parte do teatro de grupo, diretores, atores, dramaturgistas, virem da universidade, começou a haver uma espécie de convite sistemático para professores mais ou menos simpáticos, ou nem tanto, mas enfim, não precisavam ser especialistas em teatro, fossem participassem de ciclos de formação, de elenco, dramaturgos, realidade brasileira. Então começaram a convidar, comecei a ser convidado para falar em grupos teatrais, como amador e como intelectual, enfim, de esquerda. A partir do Arte Contra a Barbárie foram surgindo várias outras ações que acho que tiveram a ver com esse proporcionar um momento de formação intelectual de uma geração. Formação intelectual artística, né? Assim, porque não era só... Então, por exemplo, eu lembrei agora, conforme o Roger estava contando, a Iná Camargo Costa e o Alexandre Matti tiveram uma iniciativa, que também foi meio que nesse momento, porque a gente tinha os grupos mais velhos, digamos assim, o Vertigem, o Latão, o Folias, os Parlapatões, né, que eram um pouco mais velhos do que a gente, os grupos mais jovens, que estavam surgindo, que naquele momento eram os mais jovens, né, tinha essa mistura, o César Vieira, do União e Olho Vivo, o Moreira, né, do Engenho. E aí, por exemplo, a Iná e o Alexandre Matti propuseram da gente fazer deles orientarem pra gente um curso chamado Pano pra Manga. Que foi um negócio que eles organizaram, que acontecia na FUNARTE, na sede do Bartolomeu naquele momento, em que estava aberto para todos os grupos e era uma agenda de leitura de peças e de análise de peças. Era isso que a gente fazia. E a gente fez isso durante um grande período. E aí isso juntava pessoas de grupos diferentes, e proporcionava, além, né, assim, além dessa questão do espaço da cena, ainda proporcionava um espaço de estudo, era isso. Então foi um período muito legal, assim, foi um período de formação mesmo. Então o Arte começou a gerar outras ações, e que eu acho que essa geração também bancou ir, bancou estudar, bancou ler, se propôs a esse, né, se propôs a isso. Oh, maravilha, oh, amor. Oh.
pouco. Ó, gente! Ainda não acabou, não, mas esse aqui foi o melhor momento que a gente achou, porque esse aqui é um espetáculo de rua, né? Então a gente passava o chapéu e continua passando. E esse aqui foi o melhor momento que a gente achou. Então, São Genésio, o santo dos atores, ajuda esse povo a abrir a carteira e dar o dinheiro pra gente. O amor dos outros cheio. São Jorge de Variedades nasceu em 1998, dentro da Universidade de São Paulo, de uma parceria de estudantes da ECA. A Georgette fazia a ECA, fazia a direção na ECA, a Paula da ECA, da Artes Cênicas da ECA, e algum, o Tchelinho também é da ECA, e algumas pessoas, alguns outros artistas que eram da IAD, o Krug era da Letras, juntou uma moçada nesse período, e aí a gente fez um primeiro espetáculo chamado Pedro Cru, que era a direção da Georgette, dentro da escola. Fizemos um segundo, que foi o Credor, da Fazenda Nacional, também dentro da escola. E aí a gente saiu de lá e foi ocupar o Teatro de Arena Eugênio Kuznet, que naquela época, anos bons, a Funarte abria editais para ocupação de alguns espaços. Aí a gente montou o Biderman e os Incendiários. Então, essa narrativa toda que eu estou contando até aqui é um momento em que não existia fomento na cidade. Vejam bem, acompanhem o meu raciocínio. No meu último livro, eu realmente cheguei a fazer uma série de proposições que poderiam ser confundidas com a tese, segundo a Paula, poderiam ser confundidas com as quais os campos sociais de matemática e estratificação eram tendo atendido essas demandas básicas, passariam pelo direito, até mesmo pelo dever, de comprar subverter a ordem de todo o estético. Ora, é preciso considerar que na base. Aí depois deste período, a gente começou a fazer as Bastianas, que na verdade começou meio dentro do Arena, como uma leitura que o Luiz Mármora propôs para que a gente fizesse, uma leitura dos textos do Gero Camilo, lá dentro do Arena, e a partir disso começou a surgir o projeto das Bastianas. Nesse momento também juntou um ano muito feliz, né, e também de muita efervescência assim, na cidade, que foi quando o fomento foi aprovado. E aí então a gente foi contemplados no primeiro edital do fomento com esse projeto das Bastianas. E aí a gente fez uma opção radical que foi propor um projeto em que a gente fosse criar um novo espetáculo dentro de um albergue. O Boracéia, que era um albergue que estava sendo planejado para ser um albergue modelo, ser inaugurado e tudo mais, foi uma ideia, né, foi uma sugestão que a Sula e que o Celso Frateschi jogaram. E aí a gente comprou a parada e escreveu esse projeto para o fomento, que foi a primeira vez que nós fomos aprovados com o fomento, que foi as Bastianas. Mas a lei de fomento, ela traz, nossa, traz muitas questões, porque traz a manutenção do grupo, traz você poder se dedicar, traz você receber o salário, traz você poder ter a sua casinha, traz você poder ter tempo para você estudar, você... Você chamar a sua própria responsabilidade de entender que você está com dinheiro público, então qual é o tipo de ação que você tem, efetiva, que pode ser absolutamente estética, mas que ela, né, ela tá colada a um espaço, a um tempo-espaço, né, a esta cidade. O sentar para escrever o projeto,
né? Porque o fomento tem essa característica, né? Então ele não tem, não é a apresentação, a justificativa, né? As ações, as atividades. Não, você pode, você tem a liberdade de propor o projeto que você quer propor, né? Não está ali as 10 apresentações que você está concorrendo no edital ou a circulação de... Você propõe o negócio, você propõe qual é o teu trabalho, né? Qual é o trabalho da companhia durante aquele período. Você começa a se entender um pouco mais como artista, como o que você está fazendo no mundo, sobre quais são as questões que te interessam no mundo se debruçar. Que não é apenas, então eu vou fazer como atriz o Biderman, né? Eu vou dar a minha contribuição como atriz ali. Não, põe a companhia para pensar quem é a companhia, qual é a trajetória da companhia até aquele momento, quais são as ações e os projetos, né, o trabalho que a companhia quer propor e para onde a companhia está indo. O fomento, quando você senta para escrever um projeto de fomento, é isso que ele coloca essa primeira tarefa para o grupo. E a maioria de nós viemos de escola, de teatro, que vem de muito um falso diálogo de mercado de trabalho, e tudo isso é muito complicado, porque eu costumo pensar e dizer que a Companhia Estável, de fato, foi aqui onde eu tive o meu processo de formação mesmo, formação de cidadão, formação política, formação de um pensamento de grupo, de uma coletividade, porque normalmente a gente sai da escola com um pensamento muito individualizado. E aqui nas oficinas, enfim, que hoje eu também sou uma das pessoas que ministra oficina aqui na Estável, a gente traz muito esse pensamento de grupo, da construção coletiva, de agregar, de como que a gente de fato faz o diálogo com essa comunidade onde nós estamos inseridos. Então, para mim, o meu processo de formação foi muito mais forte, muito mais intenso politicamente aqui do que na escola de teatro por onde eu passei há algum tempo. Na verdade, a minha transformação como artista e como ser humano se deu dentro, a maior delas, não a única, mas talvez a mais importante, a mais presente, se deu dentro da Companhia do Latão, sem dúvida alguma. Ali na Companhia do Latão eu percebi que a pesquisa e os processos são mais importantes do que os resultados. A ansiedade do acerto e a ambição imediata pelo sucesso, pelo reconhecimento público. No Latão eu aprendi com os meus pares que uma pesquisa artística ela demanda uma generosidade da figura, do artista, maior do que a vontade de fazer uma peça e as pessoas irem lá e verem e ser falada aqui ou ali, ter público, etc e tal. No Latão percebi que fazer teatro, ser artista, é mais do que isso. Último teste da noite. Um estranho monólogo. Bora algo familiar. Tudo bem? Tudo bem. Você vai fazer o que você... Eu vou fazer o monólogo do ser ou não ser do Hamlet. Shakespeare! William Shakespeare! Eu conheço. Agora, eu acho que o Latão só possibilitou esse espaço para mim e para outros artistas porque o Latão fez parte desse movimento do Arte contra a Barbárie e depois ele também teve o privilégio de ser contemplado pelas comissões julgadoras públicas, pelos editais do fomento. Então a gente pôde abrir espaço, um espaço não tão apertado, não tão estreito, para pensar. Senhora Mateo, sono, eu sono.
teatro você não faz sozinho. E bastou ter duas, três pessoas, já começam a surgir as minhocas, não é? E as questões que estão se apresentando de modo premente, urgências. E como você sabe, citando Milor Fernandes, livre pensar é só pensar. Se você pensa e explicita o que está pensando, a coisa já avança. Isso é um pouco uma marca do teatro desde, em qualquer circunstância, tanto sob uma ditadura violenta como a que nós sofremos, quanto em momentos de maior liberdade. Esse é o primeiro ponto, é o seu caráter coletivo que de saída já lhe dá esta marca. Um segundo ponto, o teatro de todas as práticas artísticas é a que está mais perto da vida real, da vida vivida. Ele responde ao que a gente está vivendo e de modo mais ou menos imediato. Imediato no sentido, uma vez elaborado o projeto, a cena, o que você quiser, o contato é direto e imediato com as pessoas. Parece que não tem grandes mediações, embora a gente saiba que tenha e tem muitas, né? Então, falando das duas questões positivas. Agora, pegando uma das negativas. O teatro parece ser uma arte pobre. Parece. Isto é, qualquer pessoa que tem alguma inquietação e pretende se encaminhar para a atividade artística, o teatro costuma ser a opção mais imediata, mais à mão, mais fácil de fazer, porque parece que não precisa de muita coisa, né? Ora, mais recentemente, nós estamos vivendo, eu acho que desde que o neoliberalismo veio com tudo para cima de nós, a palavra já é código para um processo político-econômico sério, terrível e barbárie. Nós podemos chamar o neoliberalismo de a barbárie. O que é que o projeto político-econômico que recebeu esse nome realiza? Realiza um processo no atacado, em termos mundiais, de redução de postos de trabalho. A expressão disso é a existência de jovens de hoje já, gente na faixa dos 30 anos, que nem ao menos tem a perspectiva de integrar o mercado de trabalho regular. Lembrando o Kurtz, do Manifesto contra o Trabalho, qual foi a versão aparentemente progressista, que é uma versão falsa desse projeto, e apareceu como grande saída? A pessoa se transformar em empreendedora, empreendedor de si mesmo. Já deu para perceber que eu estou falando de um processo em ampla escala que, para mascarar a condição de desemprego dos jovens, apresentou esta aparente alternativa que é a do empreendedorismo. Ora, os artistas e empreendedores se organizam em grupos teatrais. E com isto, eles não estão se apresentando como parte da população economicamente inativa. Então, você já tem aí uma primeira coisa, quando o ator... os artistas se dizem profissionais, eu falo, bom, carinha, ou você é artista, ou você é profissional. Porque, para mim, a gente é o que a gente faz. A gente se faz fazendo. No caso do artista, o artista se define pela sua obra e não pelas suas intenções.
O artista se realiza, se materializa e passa a existir a partir da obra que ele faz. Agora, se o cara vai para o espetáculo, lá, não por causa da obra, mas ele está lá porque ele tem que pagar aluguel, porque ali ele está do lado de um ator da Globo e amanhã ele vai para a novela, porque é uma oportunidade para isso, porque ele quer comprar um novo celular, blá, blá. Ou seja, a obra em si não é tão fundamental, a obra não é um fim, mas é um meio para outras coisas, esse artista, ele se separa da obra, ele se dissocia, ele se distancia. Ele é materialista, mas ele vai fazer uma peça espírita. Né? Ele não... Enfim, ele se aliena da obra. Esse trabalho é o que o marxismo conceitou como trabalho alienado. Então, um artista que se separa da sua obra, ele se separa da sua própria identidade. E isso é um problema para o grupo. Porque esse profissional alienado vai para o grupo como um profissional alienado. E o grupo exige um outro comportamento. Mas ele não tem esse outro comportamento. O grupo já começa sendo para ele uma amarra, porque eles têm que estar livre, ainda mais em tempos de neoliberalismo, você tem que estar livre para o que der e vier. Estabilidade no emprego, por exemplo, é coisa de cara acomodado. Você tem que estar sempre mudando de lá para cá. Portanto, estar compromissado com um projeto, com um grupo ao longo do prazo, é uma coisa que não faz parte mais da subjetividade dos profissionais desses tempos que a gente vive. Em 90, a gente se meteu à besta de montar uma peça chamada Nós, os Avessos, que era uma adaptação de um texto do Dário Fó, e que discutia fundamentalmente a experiência da dita Revolução Socialista na Europa Oriental. Passava pela Tchecoslováquia, Hungria, União Soviética, trazia Gramsci para a cena, etc. A gente... Obviamente, teve que estudar um bando de coisa, Revolução Russa e tal. Não adianta, cara. Não é com um seminário, com uma aula, com um livrinho. O cara não faz parte daquele profissional a preocupação com essas questões. Não é uma aulinha e um discurso que vai fazer o cara entender. Então, eu tinha claro que o elenco não sabe o que está fazendo em cena. Esse é um problema sério, que você só consegue superar quando você consegue um grupo coeso, com uma unidade, dentro dessa diversidade de indivíduos, mas você tem uma unidade, mesmo que haja matizes diferentes, mas todo mundo sabe por quê, o quê, e todo mundo quer fazer aquilo. Isso é muito difícil, porque isso leva anos para construir. Se você for perguntar, eu acho que 99% dos artistas de teatro e dos grupos de teatro vão dizer que são contra a mercantilização da cultura. Mas o que que é mercantilização? O que que é mercadoria? As pessoas não atinam.
se você fala, então a tua questão central é essa, então você tem que discutir isso, eles não atinam que isso tem a ver com teatro, para eles isso é política, coisa compartimentada. Então a gente cai num absurdo, que a grande parte dos grupos de teatro de São Paulo são contra a mercantilização da cultura, mas não são contra o capitalismo. Não é uma maravilha? E não querem ouvir falar em luta de classe. A gente apostou que ao obrigar entre aspas, ninguém está obrigando ninguém, isso já estava no plano histórico colocado, ao dar condições para que esses coletivos proliferassem e tivessem mais condições materiais de trabalhar, a gente apostou que esta forma de produção iria também agir na subjetividade das pessoas envolvidas. Querendo ou não, ela vai ter que pensar. Ela não vai lá marcar o cartão de ponto para cumprir uma função. Ela vai ter que pensar a obra que ela está construindo. A gente apostava nisso e continua apostando. Mas depois de 10 anos a gente percebe que isto acontece, mas o meio, o momento histórico e aquilo que nos circunda é muito mais forte. O teatro de grupo, o fenômeno teatro de grupo, ao contrário das, mesmo das grandes companhias que não eram estritamente comerciais, é que ela tem uma afinidade estrutural, mesmo que isso não dê grande política, com movimentos sociais, isso é óbvio. Ele tem, o teatro de grupo tem a idade da, digamos, da crise brasileira, ou da mudança de modelo na acumulação capitalista, para não falar em crise. Crise também não explica coisa nenhuma. Mudou, a sociedade brasileira deu um sacolejão, foi para um lado, deixou muita gente na estrada, outros sim, mal integrados, enfim, o regime de exploração social é diferente. E esse teatro de grupo é contemporâneo disso. E o fato de ser muito similar a um canteiro de obra, sem fazer demagogia, da construção civil, onde a exploração é brutal, mas enfim, em que um canteiro democrático, um canteiro autônomo, de trabalho livre. Então, por mais que tenha entre grana, todo mundo precisa de dinheiro, é trabalho autônomo, é trabalho livre. E isso é política e socialmente inspirador, e faz as pessoas que chegam, que não são do meio, a pensarem. É óbvio. Eu sou de falar muito pelos cotovelos, me chamam, às vezes me põe nos editais, é obrigatório fazer seminário, tem que fazer ciclo de palestras, mas eu nunca perdi meu tempo. Essa aqui é a. Não estou falando isso para agradar, não. 3-4 horas, depois de mostrarem cenas para você, você conversa sobre as cenas, ou te pedem uma palestra sobre um tema específico, a conversa que rola depois. Não, a gente não perde tempo, você não está jogando conversa fora. Então, e mais o fato de que há, digamos, relações capilares com movimentos sociais estruturados. Não tem a menor dúvida, porque eles estão procurando um tipo de público que esse teatro de grupo procura. Não é a classe média, a nova classe média que o FHC está atrás. É um outro. Também não é povão, é uma gente organizada. Que trabalha com, que faz trabalho de base. Isso muda absolutamente tudo. Isso teve alguma coisa de análogo antes de 64, um pouquinho depois de 64, com Arena e Companhia Limitada. Mesmo naquela época, no pré-64, que eu conheço, porque eu tenho idade para isso, conheci, eram relações muito mediadas pela universidade, por grandes partidos. Grandes partidos significa ou grande partido, Partido Comunista e sindicatos. E mais estudantes e professores politizados por este mesmo partido ou suas dissidências. Portanto, era uma galáxia muito fechada, num certo sentido. Hoje, o teatro de grupo é uma constelação de N coisas acontecendo e que tem as mais diferentes relações com o seu bairro, com o seu território, com movimentos sociais, como moradia, MST. Imagina se imaginar. Uma relação com o camponês foi lá atrás, no tempo das ligas, e olha lá. Né? Por outro lado, está sempre em crise, tá. As poéticas não funcionam, o efeito político é microscópico, mas claro que é microscópico. Por que vocês querem fazer revolução num país de 200 milhões de habitantes, num teatro de grupo? Não vai fazer, mas é complicado, mas está fazendo coisas. Não aconteceu nada de interessante fora do teatro de grupo. Boleros, de los cuatro boleros, capitán, mira que va a ganar.
fula borda, el de la fula borda, mandica mía, borrada el alma, borrada el alma. Vou fazer uma contar uma história que a gente brincava. Certos espetáculos, desenho animado, livros, a gente costumava dizer isto. Eu sou família de professores, tá? Isto é livro infantil para crianças. Livro infantil para crianças é aquele livro que tem uma... É a criança que tá começando a ler, né? Tem uma frase por página, desse tamanho, letra grande. Isto é infantil para crianças. Pois bem, Cats é um espetáculo infantil para adultos. E todos os demais. O Cirque du Soleil é programa infantil para adultos. Mas isso é da vocação da indústria cultural. A indústria cultural piora a cada temporada. Coisa do desenvolvimento da indústria cultural que joga o teatro para escanteio, dá, sem dúvida, ao teatro uma certa liberdade, porque não interessa para o sistema e ele nem é tão vigiado, porque ele não significa lhufas nesse contexto, né? Ele está socialmente, economicamente, está isolado, então não tem muito probleminha não, deixa a criançada brincar. Cultural é um subproduto do desenvolvimento tecnológico das forças armadas no plano mundial. E enquanto a gente não começar a entender que a indústria cultural tem costa quente no Pentágono, para começar, e nos exércitos de cada país, a gente nem sequer vai entender o que é a indústria cultural. Dois meses atrás, estava com um amigo, está morando nos Estados Unidos, né, nem trabalha mais, faz teatro ainda, mas enfim. E ele estava dizendo, ator americano lá, se você pega um cara de cinema, por exemplo, faz a tomada, ou se o diretor vira para ele, olha, eu queria um pouco mais curta, eu queria que você enxugasse. Os caras têm a impressão, você quer o quê? Que eu corte 10 segundos? 15 segundos? Tá bom. Ação, o cara cortava 10 segundos, porque tem competência técnica para isso. Agora, é da natureza da indústria cultural a vocação para o baixo nível. Então, não adianta, e nós tivemos, não vou entrar na discussão nem no mérito e tal, mas é um fato objetivo. Muitos grandes artistas que surgiram nessa efervescência dos anos 60, como, vou dar dois exemplos fundamentais, o próprio Oduvaldo Viana Filho e o Dias Gomes. Oduvaldo Viana Filho, que desenvolveu uma ideia que a Globo explora até hoje, a da grande família, que era um trabalho absolutamente genial. E o outro é o Dias Gomes, que... eu diria, junto com a Jeanette Claire, mulher dele,
teve o mérito de viabilizar esta ideia de grade que a Globo queria explorar através das novelas de altíssimo nível. Quase todas as peças que ele escreveu para teatro, inclusive as que foram censuradas, viraram novela de sucesso absurdo. Até hoje as pessoas se lembram do Bem Amado, do Roque Santeiro. Então, do ponto de vista do produto, o produto da indústria cultural, vamos falar da americana, que é a nossa matriz mais importante, ele se tornou intragável desde a década de 60 já. Ocasionalmente aparece alguma coisa relevante, mas é uma em 150. Até você achar essa uma, pode acabar não achando. Não tem mais mercado no sentido próprio para as artes cênicas no Brasil. O que se chama mercado, na verdade, é uma parte do show business na rubrica turismo, que é o que viabiliza essas temporadas intermináveis dos musicais lá da... Como é que chama ali? A nossa Broadway. Então você tem casas de espetáculo que, no final do século XX, desenterraram os métodos do show business brasileiro no século XIX. Porque o show business no Brasil do século XIX nada mais era do que usar dinheiro do Estado para trazer companhias de ópera e não sei mais o que para se apresentar no Brasil. Advogado de diabo, vou me fazer de desentendido. É claro que eu sei o que estão fazendo e por que eu estou aqui e o que eu tenho que falar. Mas o título não poderia ser mais infeliz. Porque arte contra a barbárie é o que digamos assim, o departamento de responsabilidade cultural e social das grandes corporações imaginam ter na cabeça. Que a arte é o único antídoto, o único dique que pode ainda conter a barbárie galopante. E nós estamos do lado, nós, Aralé, nós estamos do lado da barbárie. Então, a ideia que a arte combata a barbárie, que a arte civilize os bárbaros, que a arte humanize os bárbaros, que a arte contenha essa avalanche, é uma ideia conservadora por excelência. Então, vocês trocaram, nós trocamos as bolas. Cara, só você. Deixa o pessoal assustado. Depois vai maneirando, obviamente. O espírito da lei de fomento não é produzir uma mercadoria, não é financiar a produção de uma mercadoria. O espírito da lei de fomento é financiar projetos que tenham perspectiva no tempo, perspectiva de estabilidade, que tenha a perspectiva de se implantar em lugares desprovidos de equipamentos culturais, né? E, portanto, que tenham a ambição de ter, por exemplo, uma sede, e neste lugar desenvolverem, no plural, pesquisas que poderão ou não
resultar em espetáculo. É exatamente a diferença entre usar dinheiro público para pôr um produto na mão de algumas pessoas que depois vão mercadejar esse produto e financiar um projeto de pesquisa de linguagem teatral, que não precisa resultar em produto. E, portanto, não tem o espetáculo como horizonte. É preciso um olhar público para os processos culturais, não para os produtos culturais. Esse é o núcleo fundamental da lei, né? Precisa fomentar processo e parar com política de evento e de produto. Porque você rompe com uma determinação de como se deveria fazer teatro, e aí você deu o exemplo do cinema novo, também vale, de como se deveria fazer cinema, e ao romper com essa determinação, né, de especializações, de salários X, de técnicos competentes nisso ou naquilo, ao fazer essa circulação, essa criatividade grupal, né, você permite a explosão de um potencial que podia estar aí, né, adormecido ou cerceado, porque não haveria aquelas condições de especialistas para isso ou para aquilo. Acho que é dever do Estado contribuir para que não haja nem a hegemonia e nem o totalitarismo da cultura mercantil. Acho que isso sim é dever do Estado. As formas com que isso é feito, se é pondo dinheiro aqui ou ali, isso é uma outra questão mais complicada. Eu não acho que a ideia fundamental é o subsídio aí. Eu acho que a ideia fundamental é criar condições de que processos culturais de contramão tenham condições de se desenvolver. Agora, isso você precisa enfrentar um pouco as formas dominantes da produção artística que já são mercantilizadas. Então, é lógico que a lei do fomento não resolve esse problema. Ela é uma iniciativa parcial e complicada, inclusive, pela parcialidade dela, na medida em que ela não se deu dentro de um conjunto de ações. A contradição dela fica muito exposta, né? Ela tem que ser meio para outra coisa, que são colaborações entre os grupos, rompimento da lógica mercantil mais radical, experimentações mais abertas e acessíveis ao conjunto da população. Ela tem que ter... tem que ser um meio, inclusive, para ser superada, né? Ela precisava ser transformada em outra coisa, na verdade. Não a coisa que o governo atual quer transformar, mas ela precisava ser transformada no sentido de incorporar novas movimentações. É claro que quando a cultura se emancipa do Estado, é sinal de que o subsídio valeu a pena, né? E de vez em quando o Estado, sim, põe dinheiro em alguma coisa que depois não vai em frente. Mas se o Estado não fizer isso, quem pode fazer? Né? Senão, o que vai acontecer? Como também às vezes acontece, né? Quem tem família rica tem uma chance de fazer um grupo que pode até dar em coisas ótimas, né? Porque tem família rica, podem ser pessoas talentosas, revolucionárias e podem fazer coisas maravilhosas. Mas vai ficar dependendo disso, de patrocínio, como dizem, né? Acho que a gente paga impostos para isso. E as pessoas que dizem, mas é o meu dinheiro que está lá para aquela pecinha, pé de chinelo, que não sei o quê. É o seu dinheiro que está lá para você ter a oportunidade de, por que você pagou impostos, um dia você, se tiver curiosidade, porque se você só gostar de ver Faustão na TV, azar seu. Mas se você tiver curiosidade, você vai ver coisas que você jamais imaginou e que, se dependesse do mercado, não existiria. Agora, precisa ficar esperto com relação aos tempos que nós estamos vivendo, né? Eu não sei até que ponto a administração da cooperativa faz esse tipo de acompanhamento, mas o contingente de candidatos a integrar grupos de teatro ou de grupos que estão se formando se amplia feito cogumelo, né? E, portanto, eu acho que nós já estamos próximos a uma crise de superprodução no âmbito do teatro aqui em São Paulo. Não sei o que dizer em outros estados, mas aqui em São Paulo está muito próximo disso. Thank you.
Και έχω φταίξει στη ζωή και δεν γνωρίζω προκοπή. Με κυνηγάει ταβικό, ταβικό, ταβικό. Γιατί να μ' αδικούνε, γιατί να με μισούνε, γιατί τόση κακία να βρίσκω στη ζωή. Αχ, γιατί, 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 γιατί χρυσή καρδιά μου, πες μου κι εσύ γιατί. Αχ, von deinem Kopf lebt höchstens eine Laus. Eu acho que a questão do fomento é um pouco simples, assim. É uma lei que beneficia ou que atende uma determinada categoria que, por sua vez, se organizou, discutiu suas necessidades, propôs uma lei, mobilizou o legislativo que por unanimidade aprovou essa lei. Essa lei, na minha opinião, ela já nasceu discutida, pronta e atende ao público a que se destina. Eu acho que existem outras questões sérias que precisam de atenção na cidade de São Paulo. Eu acho que o governo, o prefeito, devia cuidar de outras coisas, porque essa já nasceu pronta. Ela foi discutida pela categoria que atende. E não precisa do... Se alguém tiver que reclamar dessa lei, deveria ser a categoria que é atendida por essa lei, ou a população que também é atendida por essa lei. E aí eu acho que não é nem o caso da população ter reclamado, nem o caso da categoria ter reclamado. Eu não entendo por que tem que se mexer nessa lei. Existem tantas outras coisas precisando de remendo, de discussão, de leis. Existem tantas leis municipais precisando ser melhoradas. Por que não cuidar dessas outras coisas, não deixar o que está pronto, pronto? Essa lei está pronta e ela serve de exemplo para o país. É uma coisa que nasce de baixo para cima, a partir da organização da sociedade. A sociedade se organiza, faz uma proposta para o legislativo e aprova uma lei que era exatamente o seu desejo. Não tem que mexer nisso. Qual que é o problema que eu vejo agora? Durante esses anos de governo mais à direita, ela sofreu algumas tentativas de transformação, que eu não acho que colabora para isso, né? Acho que essa perspectiva de transformar a lei num convênio é fatal. É fatal pro... Você já imaginou que se tiver que comprar uma mesa, um cenário, a madeira para um cenário, você vai ter que fazer uma licitação? Ney Piacentini, companheiro do Latam. Está caracterizado como prestação de serviços. Desculpa, eu não pude participar das discussões, mas tem incidência de impostos pesados. Assim, não é difícil, sabe, né? Na prefeitura, quem faz mês teatral sabe que a prefeitura... Do ISS. E tem que ser dessa forma? Tem. As outras duas formas jurídicas seriam convênio. O problema do convênio é que cada centavo que você gasta, você tem que comprovar de acordo com o burocrata que estiver naquele momento vendo a documentação e tem que bater ao pé da letra com o teu projeto orçamentário. A gente sabe que você faz um programa orçamentário, um projeto, mas na hora, vamos ver, vamos pegar um exemplo de uma produção, mas é do cenário, no fim, não é nada que você pensar.
Só que aí, meu, no caso do convênio, não pode, tem que ser aquilo. Você não tem como mudar, como se adequar. Tem que prestar conta de cada centavo e cada centavo é controlado. No caso da prestação de serviço, você tem que prestar conta da atividade. Se você gastou esse dinheiro em fixo, não vem o problema é teu. O problema é que aquele trabalho, com aquela qualidade, tem que ser realizado. E o que tinha que eu acho de saudável na lei de fomento é o seguinte, foi julgado um projeto sem edital, que eu acho que é importantíssimo, quer dizer, é o artista que coloca o que, como que ele vê que é importante ou não para a cidade. Essa visão do artista, essa sensibilidade do artista, é de alguma forma avaliada por um grupo grande de especialistas, né? É escolhido um grupo, os grupos que vão desenvolver esse trabalho, portanto eles têm qualidade, é por mérito que é julgado, eles recebem um dinheiro e o que eles têm que apresentar é o produto. Eles têm que ficar apresentando nota, né, ou apresentando, ou vamos dizer, literalmente, comprando nota fiscal, porque o que mais cresce com a lei Rouanet é a indústria de nota fiscal. Né? É um absurdo. Por quê? Porque passa a ser uma ilusão, passa a ser as pessoas são forçadas a fazer falcatrua, né? A fazer caixa 2, a fazer coisa que não é. Por quê? Porque a dinâmica é tão pouco dinheiro, mesmo sendo uma quantidade que a gente consegue sobreviver um ou dois anos. Mas é pouco dinheiro. Para você lidar com ele, você tem que dar nó em pingo d'água. Dizer que isso aí vai estar sendo desviado ou não, ó, é só esse udenismo empedernido dessa direita nojenta mesmo que pode admitir uma coisa dessa. Drum ist alles entstreben, nur ein Selbstbetrug. Tem o fato dela ter sido gestada numa Câmara dos Vereadores e num executivo do município da cidade de São Paulo de centro-esquerda. Eu acho que isso é ponto pacífico. E os governos de centro-direita, quando assumiram, mesmo sendo uma lei, mais uma vez repetiram aquele hábito cultural brasileiro de que o que foi feito antes, principalmente se não é do meu partido, eu tenho que varrer e tenho que botar alguma coisa em cima. Depois tem uma questão que acho que os burocratas não conseguem entender a liberdade que a lei propõe. E uma desconfiança de que nós não somos capazes de fazer bom uso do dinheiro público. E ao invés de tentar medir junto à população, às pessoas, aos trabalhadores que estão fazendo essa lei, querem enquadrá-la nos parâmetros burocratas, o Tribunal de Contas do município, a Procuradoria-Geral, a Secretaria de Negócios Jurídicos, a Secretaria de Cultura, que tem receio que esses órgãos fiscalizadores impetrem alguma questão judicial contra os gestores públicos. Então tem um receio disso. É uma lei nova, é uma lei diferente, é uma lei que se distancia muito da renúncia fiscal que predomina no país. Ela estabelece outro tipo de paradigma e por isso ela causa tanto incômodo e tanta insegurança. Eu não vejo tanta má-fé política ou humana dos gestores. Eu vejo uma tremenda insegurança de lidar com uma coisa nova. E aí, os retrocessos, né? A gente teve um baita de um avanço quando ela entrou em vigência. Alguns falavam, não dura muito. Imagina se esses grupos vão saber trabalhar com esses recursos. Isso daí vai dar problema. Alguns problemas aconteceram, muito localizados. Mas, se você for ver, 95% para cima, 98% é de acerto. Na questão da gestão. Na questão do uso, do manuseio do recurso público. A Secretaria Municipal de Cultura, eles são praticamente obrigados a investir nessa uma dotação orçamentária fixa do município, né, todos os anos, e eles não podem meter a mão nessa verba, eles são obrigados a destinar para os grupos que têm sua pesquisa continuada. Então, a cada ano, os caras vêm, eles procuram dificultar cada vez mais o nosso trabalho, impondo o tal do edital, a imposição também da prestação de contas, né, contábil, com aquelas notinhas e tal. Só que nós sempre fizemos prestação de contas, nós nunca nos negamos a isso.
mas até porque o nosso processo é muito específico, é diferenciado de outras pastas da Secretaria Municipal de Cultura. Então, a nossa prestação de contas também vai através de um relatório de prestação de serviços, comprovando a execução de todas as ações de cada projeto. Assim que ela foi aprovada na Câmara, o Moreira avisava: temos que ficar esperto, porque o poder vai meter a mão todas as vezes que puder e não vai sossegar enquanto não transformar essa lei no seu contrário. Denn für dieses Leben ist der Mensch nicht schlecht genug. Doch sein höheres Streben ist ein schöner Zug. Ja, renn nur nach dem Glück, doch renne nicht zu sehr, denn alle rennen nach dem Glück, das Glück rennt hinterher. Denn für dieses Leben ist der Mensch nicht anspruchslos genug, drum ist all sein Streben nur ein Selbstbetrug. Eu acho que alguns artistas que não deveriam nem concorrer mais, deviam ganhar e pronto, entendeu? Deviam ser subsidiados, porque são tão importantes para o país, que não precisariam mais tá tendo que, de novo, a cada ano, participar. São algumas pessoas que têm que estar fora do concurso, né? Não acho que a gente tinha que conseguir mais recursos para contemplar cada vez mais grupos. Não acho que isso deve criar o mecanismo de que, se a pesquisa é ruim, deve ser continuada, né? Não, ela deve ser avaliada. E se o grupo não aproveitou esse momento para criar uma independência, é um problema que o grupo tem que se atentar, né? Ele tem que criar essa independência, ela tem que buscar. Agora, tem alguns que não vão ter nunca, que são pesquisas de ponta, né? São pesquisas mais radicais e que sabem que não vão ter outro recurso, senão recursos públicos para continuar essa pesquisa. Se a São Jorge ganha e o Vento Forte não ganha, eu falo, tem alguma coisa errada. Mas ao mesmo tempo, eu não sei se é a lei de fomento que precisa mudar. Ou eu acho que deveria ter uma lei específica para grupos de teatro, não é nem lei, uma manutenção desses grupos. Porque se for ver, não tem tantos grupos. Quantos grupos de teatro tem mais de 25 anos em São Paulo? Quantos? 5? 4? Poucos grupos. Então, ao mesmo tempo, muitos desses grupos não pegam. Ou tem que ficar mandando edital e não pega. Por exemplo, o Teatro Vento Forte agora está numa situação bem difícil. Desde que ela foi criada, a gente já sabia que ela sozinha não ia dar conta e, inclusive, ela sozinha correria o risco dela mesma morrer. Aí é fato que ela abriu um novo paradigma e se criou algumas movimentações em outros editais, etc. Mas a gente está sofrendo, a lei de fomento sofre ataques já há algum tempo, né? E aí há uma certa acomodação, né? Do movimento. Só se junta quando está em perigo também. Só para apagar incêndio. De fato, o projeto antigo que era dessa expansão, que era... Isso não aconteceu e às vezes internamente a classe fica um pouco se degladiando para ver quem tem direito, né? O que é continuidade, o que não é. 5 anos, 10 anos, 15 anos. Pra contrapartida social, papapá. E aí a gente fica ali brigando pelo nosso quinhãozinho, assim. A conquista do fomento foi uma grande conquista, onde a gente conseguiu concretizar políticas públicas de apoio ao teatro. Esse movimento foi um movimento fantástico e que foi uma grande vitória para São Paulo e que está se espalhando pelo Brasil. O único problema que eu acho atualmente no fomento, muitos grupos se formaram à sombra da existência do fomento. E a ideia do fomento nunca foi amparar exclusivamente
encenações ou espetáculos determinados, mas apoiar movimentos, apoiar experiências, apoiar pesquisas de grupos em formação e em desenvolvimento. Essa é a ideia essencial do fomento. Só que eu acho que surgiram grupos demais à sombra do fomento. Então, eu acho que o movimento de grupos está se esfarelando. Eu acho que isso é um perigo que a gente tem. Uma das coisas que eu tentei fazer e falar com o fomento é que a gente devia fazer parcerias, nós devíamos fazer grupos que trabalhassem em parceria e não lutassem uns contra os outros para disputar as migalhas que o fomento afinal está distribuindo. A briga agora com o decreto do fomento é apenas um exemplo do que o Estado está montando, o Estado está se organizando. O governo federal à frente de todo mundo. O governo federal já aprovou um plano nacional de cultura, o Procultura está para sair. Já faz mais de 5 anos que o Lula assinou um decreto criando o Sistema Federal de Cultura, ou seja, o Estado está se organizando. E quando ele se organiza, ele vai nos enquadrar. Mas você sabe que o meu principal problema em relação a esse decreto nem é essa questão que eles... Não, porque todo mundo tem que virar pessoa jurídica. Como se a maioria já não fosse. Ponto uno. Sabe qual é o meu problema? É o petardo na cooperativa. Se prevalecer esse decreto é o atestado de óbito da cooperativa. Ela deixa de ter a sua função e vai ser esvaziada. Portanto, o decreto. Eu acredito que é de caso pensado, porque não tem criança do lado de lá. Os caras não brincam em serviço. Pelos termos do decreto, me parece que o verdadeiro alvo, isto é, a real estratégia de enquadrar os grupos e a lei de fomento nesse decreto, o verdadeiro alvo é a cooperativa. E, portanto, esse problema é dos associados da cooperativa.